Esse pilão aqui, a gente pegou ele de um rapaz que mora... Como que chama o rapaz que a gente comprou o pilão mesmo? Zé. Mas ele morreu. Ô, Dona Marinha, do que madeira que é esse pilão, senhora? Cadê a vadura? Cadê o quê? Depois. Olha lá, ó. Que madeira que é o pilão, Dona Marinha, a senhora sabe? A madeira. A madeira é jacarandá. Jacarandá. É madeira daqui mesmo? Não. Não? É lá do rapaz, né? Comprei o pilão já. Faz tempo ele que comprou? Tem uns 3 anos. Quanto? Uns 3 ou 4 anos. Ah, é novo? É novo. É, já tem uns 3 anos. 3 anos. Mas a madeira é do terreno do rapaz. Ah, então, é madeira da região, né? É, dá uns 5 km aqui da... Isso que eu tava perguntando. Frente. O bairro dos Lopes. Lopes. Escuta, Raul, mas vocês pintaram o pilão ou não? É impressão minha. Não, é verniz. Ah, botaram verniz nele. Mas só por fora. Tá, é, por dentro não presta, né? E por que vocês estão fazendo essa paçoca? É porque é quaresma? Não, a gente... É, por que que faz a paçoca? Ó, o primeiro motivo é porque a gente gosta muito. Esse é o principal, né? E o segundo motivo é que a gente comercializa ela aí na cidade. Ah, vocês vendem a paçoca? Opa! Ah. Na verdade ela até tem um nome próprio. Paçoca. Nossa, rapaz, mas vocês têm embalagemzinha bonitinha assim, não? Ah, é uma embalagem que pode melhorar. Aham, mas tem? Melhorar, mas tem. Vocês vendem aonde? Que é supermercado? Não, padaria? A gente entrega mesmo. Ah, entrega nas casas. A gente oferece assim, na escola que eu trabalho. Se eu quiser eu posso levar também? Com certeza. Vai ter pra mim? Vai ter. Opa, eu vou levar a paz e a soca. Exatamente. A paz socada, né? E eu costumo brincar também que cada socada dessa aqui é mentalizando. Mentalizando amor, mentalizando paz. Que bonito. Que daí eu soco. Ah, quer socar, vó? Mas então o negócio de ser quaresma foi coincidência. Foi coincidência. É, porque... Vou perguntar pra Dona Maria depois. Porque né, antigamente, na época da quaresma, que fazia paçoca porque não comia carne, né? Uhum. Então o amendoim era um negócio que substituía, né? Com força, né? Quantos anos que a Dona Marinha tem? Quantos anos, vó? Quantos anos, vó? Quantos anos eu tenho? É. Daí... Eu que vou dar a idade? É. 75 anos. É. Acertei? 81. 81. 83. 83. Ela esqueceu 2. Esqueceu 2 pro caminho, Dona Maria. Tá querendo esconder, né? Mas tá, sabe por que eu falei 75? Não quer fazer de pé? A senhora prefere fazer de pé? Então tá. Não, a senhora que gosta de fazer de pé. Faz você então. Faz você então. A senhora que gosta de fazer em pé. Faz você então. Que ótimo. Eu falei 75 porque ela tá forte ainda, né? Forte. Não, e capina aqui de tudo. Ela capina? Capina. Faz pamonha. Faz pamonha. Eu, o que eu mais gosto de fazer, eu acho que é plantar feijão. Ah, é? É. Que gostoso. Aqui... Adivinha quantas pamonhas fizemos hoje? Hoje, 50. Errei. Foi 50 em cima. Nossa, eu tô quase bom, né? Acertei a pamonha, errei a idade. Quantos foi? Fala pra ele, mano. Fala quantas que foi mesmo. Ah, não foi 50? 200. Mas pera um pouquinho, vocês vendem pamonha também? 256. 256 pamonha. Gente, errei longe. Tô errando muito. Ô, gente, vamos falar quem que vocês são, onde que nós estamos, o que que tá acontecendo aqui, né? Então... Vai você que vai contar, Raul, vai, você achou eu na internet aí, né? É, então, a gente achou e acompanha o Chico aí há muito tempo, e daí conseguimos se aproximar aí pra estar junto aqui hoje aí, graças a Deus. Esse terreno aqui foi comprado com dinheiro de pamonha. É mesmo? Foi mesmo? Que legal. A senhora morava aqui? Não, nem não tinha isso aqui. Não tinha. Só na cidade, né? Ah, mas a senhora é da roça. Eu sou. É, porque quem gosta de plantar feijão... Eu sou lá desse lado aqui, ó. Lá da Ponte Neneco. Ah, Ponte Neneco? Sei. Fui criada lá. Aham. Então nós vamos conversar, vamos pegar a história da avó já já, mas vamos dizer onde que nós estamos, o que que estamos fazendo aqui. Então, a gente está aqui em Paraisópolis, né, Minas Gerais, a Sagrada Mantiqueira. Bairro? Bairro Atrás do Morro. Bairro Atrás do Morro. Ó, esse nome é maravilhoso, então, né? Maravilhoso. Atrás do Morro, Atrás da Pedra. Atrás da Pedra, Atrás da Serra. Esses nomes são muito bons. É. E aqui esse bairro é chamado aqui Atrás do Morro, mas na verdade o povo conhece ele mais como Os Moreiros, que já tá chegando os Moreiros. Sei. E logo depois dos Moreiros tem a Ponte Neneco, que é onde que a avó cresceu, né? É. Então, e você é o Raul, a Dona Marinha é sua avó, Marinha. A Giovana é sua esposa, que tá ali almoçando, né? Oi. Oi. E o que que vocês fazem da vida, Raul? Conta pra mim, como é que vocês veio parar aqui? É, então, eu... A princípio, vamos dizer assim, a gente gosta às vezes de definir o que que a gente faz, assim, né? É verdade, né? Mas assim, acho que primeiramente a gente é um ser que tá habitando aqui igual todos os outros, assim, né? Esses passarinhos que estão voando aqui, os mosquitinhos que estão circulando aqui... Mas aí pros humanos, vamos dizer assim, não, pra mim não, porque eu sou abelha. Você pode, é verdade. Você pode falar do jeito já tá da natureza, já, do seu reino aí, já. E é principalmente assim o que eu faço da vida aí, vamos dizer, é da aula. Professor de educação física. Do estado? Do município. Do município. De Conceição dos Ouros, que é a cidade vizinha Conceição dos Ouros. Isso. E na onde eu nasci, aliás, até. Você nasceu em Conceição dos Ouros? Mas lá eu nasci, fiquei menos de um ano e já vim pra Paraíso. Paraíso. É. Minha mãe faleceu. É, ué. Mais de um ano. Então, é mais de um ano. É. Ah, pode tocar agora. E daí... Pode tocar agora. Então, daí... Dando as aulas de yoga aí, aula de educação física na escola, natação. E aqui na roça, que a gente batizou como Fortaleza da Paz. Como é que foi essa história, assim? Porque você me parece alguém que veio da cidade pra roça, né? Exatamente. Mas que tem algum pé na roça já tinha, né? E eu acho essa história bem interessante, que a avó, quando eu era criança, ela tinha casa na roça lá, ela, meu avô, que eu fui criado por ela, meu avô, meu pai, minha tia e meu tio. Porque a minha mãe faleceu, eu tinha menos de 2 anos. Sei. E daí na cidade já tinha uma horta bonita, assim, num lote de uns 400 metros quadrados de roça. Quantos anos você tem? 33. 33. Então, Paraíso devia ser um pouco mais rural do que hoje, né? Mais rural que hoje. É. E ela daí não contou também o caos, né? O quê? Conta aí, Dona Maria. Quando ele viu a lua, assim, eu falei, nossa, hoje é a cheia, né? Falou assim, minha tia falou que lobisomem sai na cheia. E nós vim embora. Ele ficou com medo? Ficou. É. Daí o meu marido falou assim, levar essa bobaiada embora. E a senhora já viu o lobisomem, já? Eu não via, não. Não quero nem ver. Não quero nem ver. Saci, saci. Porque eu não acredito também que tem. A senhora nunca acreditou? Então, se falar pra senhora vir à meia-noite daqui, andar até lá no asfalto, a senhora vai? Não, aí de noite eu não ando. Mas por quê? A senhora disse que não tem medo? Não, medo eu não tenho, mas não é medo da bisomem, sabe? Eu não ando de noite. A senhora não anda? Mas então por que que a senhora não anda de noite? Qual que é o motivo? Ah, o motivo é a gente, né, foi criado na cidade, nascido na roça e fiquei na cidade e eu achei que roça era... Muito sofrida. É. É muito sofrida, é. Então a senhora mora na cidade hoje. É. Então, esse menino falou que a mãe dele morreu, a senhora que criou ele, né? Ele, foi fácil criar ele, não? Foi. Foi? É. Nossa. Eu trabalhava assim numa fábrica lá na cidade, né? Sei. E... De costura? Ah, costureira. Antes de eu ir, então, eu embrulhava ele assim na coberta e levava na casa da filha minha, que a filha trabalhava também, né? Ficava com as crianças, ficavam as 3 meninas dela e o Raul. Mas então foi fácil porque a senhora entregava para outra para cuidar, né? É isso que a senhora está falando. Então. E ele foi na escola? Ele foi na escola? Quem? Esse menino aqui, o Raul. Ah, foi isso aí, queria. É o colégio e não tinha. Falava o vô dele assim. Um dia falou o vô dele assim: ô vô, você não pode pagar para mim o colégio? Ele falou assim: posso. Pagar? É, porque era pago, né? Uai, mas não tinha colégio público aqui? Não. O quê? Não, tinha sim. Ô vó, mas tinha, tá falando que tinha. Talvez ele queria estudar na outra escola que era paga, porque ele achava melhor, não era? O que era? Não, não era que era melhor. O que era? Era assim, mais... Porque o colégio, o ginásio era muito assim, gente brigão, sabe? Aham. E a gente queria os bens deles, sabe? Botar num outro ambiente, então. É, ah, então... entendi. Legal. Vamos voltar pro Raul, então, Raul? Você estava contando da sua história, né? Você lembra onde que você parou, não? Lembro que essa história é interessante porque... Como eu estava falando, a avó tinha uma horta na cidade. Isso, é. E ela até vendia os alfaces, as verduras, assim. Ah. Mas era para consumo, mas como plantava demais, vendia, dava para os vizinhos. E ela não deixava eu ajudar. Depois de velho, eu fui saber que ela não deixava eu ajudar, porque ela não queria que eu criasse gosto com coisa de roça. Olha só. Porque ela para ela foi muito sofrido, né? Como você tá vendo, né? Imagina. Tem muitos que é assim mesmo, né? Então... Ela queria o neto estudado, né? Exatamente. Mas daí, beleza, eu até não ajudava mesmo, mas sempre gostei muito de natureza, né? Uhum. Cachoeira, andar de bicicleta aí por as roças. Você era daqueles meninos que era livre, assim... Bem livre, graças a Deus. O quintal era rua e mais ainda. E o mundão. E ia embora. E daí, passou aí a adolescência, fui pra faculdade em Lavras. Você fez faculdade do quê? Eu fiz de educação física. Educação física. Daí só que lá em Lavras é bem forte na questão agrária, né? Uhum. E daí logo no primeiro mês já conheci um pessoal, inclusive um colega meu que fazia agronomia, mudou para educação física, porque ele achava que a agronomia não ia ensinar ele a ser agricultor. Ia ensinar ele a lidar com veneno, com enfim... Cara, eu também entrei na agronomia nessa ilusão e percebi logo que não era o caminho. Então... Ia ensinar outra coisa, ia ensinar você vendedor. Exatamente o que ele falava também. É, isso aí. Exatamente. E daí ele mudou para educação física, porque ele gostava muito de esporte e tal, e da educação também. E daí eu conheci ele logo na primeira semana, e ele trabalhava num grupo lá de agroecologia e permacultura, que é o IEBA lá. Aí você já entrou em contato com essas coisas? Já foi logo no primeiro mês, já entrei em contato com isso. E mas você não conhecia essas coisas? Você nem sabia. Pra você, agricultura era o que você conhecia da avó. E ela não deixava chegar perto, então não tinha nada de conhecimento sobre essa questão. Nessa época, então, você era adolescente, né? O que você pensava da vida, Raul? O que você sonhava, assim? Ué, então, eu até fiz curso técnico de eletrônica. Você queria arrumar um emprego, pelo jeito. Queria arrumar emprego. Seu negócio é arrumar um trabalho para ganhar dinheiro. Não, eu queria até estudar, na verdade, sim. Só que eu achava que fosse fazer engenharia. Nossa. E daí, como eu fiz esse curso técnico de eletrônica, não gostei, daí fui fazer educação física. E daí caí nesse caminho aí da agroecologia, diretamente do yoga, que também conheci o professor Arnaldo Atman. Nossa. Que foi meu professor durante esse tempo todo na minha graduação. E ele era o professor de yoga e ele era o coordenador desse grupo de agroecologia também. E aí você já mergulhou nesse mundo. Exatamente. Você sentiu que era o seu caminho, de repente. Exatamente, eu senti que era o caminho. Você tinha 20 anos, assim, mais ou menos? É, eu entrei na faculdade com exatamente 18. 18, é. O mosquito tá mordendo a gente. Tá mordendo? Tá mesmo. E daí... Não tem nada pra passar na perna dela, não? Uma erva... Com citronela, alguma coisa? Até tem ali. Isso aqui, ó. Isso aqui eu acho que é erva canudo, né? Isso aqui, ó. Ô, vó, você conhece isso aqui, não? O cheiro eu conheço, né? Ó, passa na perna isso aqui, vó. Ah, é bom? É bom. Olha o cheiro que tem. É verdade. Erva canudo. Passa bem que o bicho não senta. E daí fomos caminhando aí, fiz a graduação aí, fiquei uns 6 anos em Lavras, fazendo educação física, fazendo as minhas tarefas da educação física, no caso os estágios, trabalhei com natação, musculação, bastante na escola e por incrível que pareça eu já fui direto no meu primeiro estágio numa escola rural lá. Sei, olha daí só. Daí eu e um camarada, o Zé. Mas então, educação física na escola rural. Exatamente. Que coisa mais, que pra mim é estranho até, né? Porque podia dar enxada pra turma ali, né? Que já era o negócio. Né? É, teve uma época que a gente estudou sobre isso também. É. A ergonomia, né? O rapaz normalmente, muitas vezes, acaba ficando com dor nas costas, de trabalhar. Pode pôr o rapador. Vou colocar. Tá na hora já, né? Tá. Olha pra você ver, ó, o creme que fica, ó. Nossa, cara, você tá fazendo creme de amendoim? Então. Eu nunca vi fazer paçoca que fica nesse ponto. Só socando. Cara, ó o creme, eu vou pegar uma colher ali pra você ver. Foi rápido a impressão minha, porque não era eu que tava socando. Não, mas é rápido mesmo. Caramba. É que às vezes eu vejo... E também o jeito, né? É o jeito. Pegando às vezes na lateral. Tem uns pilão que são bons também, né? Casa com a mão. É. Escuta, você não bota farinha, não? Exatamente, agora que vai. Eu soco primeiro. Tá. Daí amor aí chegando. Opa, o que é? Pra provar se tá no ponto? É. A gente dá uma mexidinha aqui pra ver, ó, pra mostrar pra vocês o creme que fica, ó. Cremosidade, ó. Só amendoim, nada, amendoim torrado. Você não vende assim também? E daí a gente faz pé de moleque também. Faz pé de moleque, vó? Também. Daí agora a gente vai pôr a farinha aqui, um sal e a rapadura. Caramba. A farinha tem que ser uma especial? Ou... Ah, essa farinha de flocos aqui assim, né? Eu sei, mas você tem preferência de marca, não? A marca não, mas eu procuro sempre alguma que não seja transgênica, com certeza, né? Sim, senhor, consciente. E essa aqui é de Cambuí. Cambuí. É, que é uma cidade vizinha aqui, 40 quilômetros mais ou menos. Mas Gonçalves tem também, né? Uma Gonçalves tem, né? Também. Mas essa de Gonçalves eu até fazia com ela. É. Porque não vinha com o selo de transgênico. Agora e tá hoje em dia ela tá vindo com o selo de transgênico, então quer dizer que tem mesmo. Né? Tá certo. Vamos lá. Ô, Dona Marinha, não é que na quaresma vocês não faziam paçoca? Na época da quaresma? Não, é julho que faz, né? Ah, por causa da festa junina. É, então. Ah, tá certo. Então, ó, essa rapadura aqui... Agora aí... na quaresma é peixe. É. A quaresma é peixe lá. Essa rapadura aqui é de um bairro aqui da cidade aqui, o bairro dos Coqueiros. Ah, dos Coqueiros, eu sei até quem que é. Ah, é verdade. Eu já filmei ele lá, né? É verdade. Como é que é o nome dele mesmo? É Zé, né? Não, ele tem um outro nome. Tá, ó. Ah, esqueci o nome. Eu filmei ele lá, gente. Como é que eu esqueci o nome? É dele mesmo. É dele. É. Não é armação, não. É porque a gente sempre comprou lá dele. É. E daí a gente põe ela assim. Inteira, cara. E daí vamos socar de novo um pouco pra dar uma misturada. Põe a metade dessa aqui. Eu nunca vi fazer paçoca desse jeito. Olha, então a gente tá vendo aí uma nova receita. É. Só metade. Pra não ficar muito doce. Muito doce, né? Mas aquilo, né, ó, pra você ver, ó, amendoim plantado da roça, torrado. Esse amendoim é daqui? Esse aqui é. Ai, meu Deus, isso aqui vale ouro. Já põe o sal? Vou pôr agora. Põe o sal. Ela tá atenta, hein? É. A Dona Maria, quando eu cheguei aqui, ela olhou assim, eu conheço o senhor, já vi essa camiseta, né? Primeiro é a farinha. Vou pôr primeiro. Pitadinha de sal, ó. Pitadinha de sal. É, pitadona, na real, né? É, mas aqui tem muito, né? É. Deu o quê? Dá uma colher de café bem cheinha, né? Ou de chá. É, normalmente chá. Eu vou aqui no olho aqui mesmo. Tipo umas 3 mãozadinhas assim. 3 mãozadinhas de sal. Daí agora, normalmente eu costumo colocar um meio quilo de farinha para 1 quilo de... Você fez 1 quilo de amendoim? De amendoim. Na verdade dá aí umas 700 gramas. Só que eu primeiro coloco a farinha. Você coloca menos para, né? Para não ficar muito seco, né? Tá. Pra não errar pra mais, né? É, exatamente. Que legal, cara. Na hora que você falou que ia fazer paçoca, eu falei, ah, vamos fazer só porque é coisa regional, mas nem sabia que tinha todo essa diferença. Eu nunca vi fazer uma paçoca. É mesmo? Fica desse jeito não, cara. Olha que legal. Que fica um creme e depois volta pra... Deve ficar agora esfarelando de novo, né? É, vai... Não, ela fica meio... É que a gente não tem alguma forminha, mas nós já pensamos em pegar uma forminha de bambu mesmo. E se você prensar ela, ela fica aquele... Ela vai ficar tipo a paçoquinha lá. É, aquelas paçoquinhas que fica aquele dadinho ali, né? Não sei como chama aquilo. Mas essa aqui, por exemplo, eu, a Giovana aqui, a avó nem tanto. Mas o que eu mais gosto de comer, eu ponho num copo a paçoca depois de pronta e só ponho um golinho de café pra virar tipo uma massa mesmo. Aí pra mim é o... É o néctar. Olha, eu vou falar pra você, eu já sei que vai ficar bom. Só de você falar o jeito que faz, eu sei que vai ficar bom. Fica bom, né? Claro. Escuta, ô Raul, você com toda essa preocupação de transgênico assim, claro que você pensa na semente crioula, né? Com certeza absoluta. Então, não, pera aí, não põe já não. Onde você arrumou a semente de amendoim aí? A semente de amendoim a gente pegou do... Como que chama lá, vó? O Coitinho? É Júlio Coitinho ou Zé Coitinho? Zé. Coitinho. É. Zé Coitinho. O Zé Coitinho que tem um terreno pra frente aqui também, que planta amendoim há muitos anos. É. Também sem veneno. Aham. E a gente pegou a semente dele. E plantou aqui. É aquele grandão ou aquele menorzinho? Esse aqui é do menor vermelho. Do menor. Mas a gente plantou também daquele que é mais rosinho e maior. Maiorzinho, né? Muito legal. É, semente é o patrimônio. Pois é. Um dos mais valiosos aí da humanidade, né? Você tem uma agrofloresta aqui, né? Temos. Temos aí, vamos dizer que 2 ou 3 setores diferentezinhos, assim. Uhum. A área que a gente pegou quando começou aqui, pegou aqui em 2017. Foi o vô que comprou ou não? Não, foi eu e a avó. Ah, você e a avó com dinheiro de pamonha, que ela falou. É. Dinheiro de pamonha da educação. A educação que era o seu trabalho de professor. É. Olha só. E Yoga também ajudou bastante. Uhum. E esse terreno aqui, eu tava vendendo ele pra mulher, só. É. Sei. Essa história é bonita. É, quer contar a história, vó? Então, daí, nós viemos aqui, né, mas era um matão, sabe? Tipo uma capoeira, assim. Dá medo. Era pasto largado? Pasto senhora, largado. Braquiara, na pie. Uhum. É, você não tinha ido ali, o Raul não vai mostrar pra você que você não vai lá. Né, Raul? Não, onde? Ali em cima. Não, a gente vai, depois a gente vai. Mas era aquele tal de capituva, sabe? Capituva, qual que é, Raul? É um mato igual isso aí. Igual, é um capim assim, não? É, o que tinha mais era mesmo a braquiara e o napier. E tinha umas outras gramíneas que deve ser essa que ela tá falando, só que eu já não sei esse nome aí. Mas você pisava assim, afundava. Não era capim gordura. Não. Não. Tinha um pouco também. Tinha também. Daí, mais de sorte, pegou fogo, sabe? Queimou tudo, sabe? Aí plantemos. O Raul plantou, sabe, bastante abóbora, mas deu, sabe? É, a abóbora gosta da terra andava pisando em cima. Então, mas a história que eu acho linda, que a avó não chegou a contar, eu tava em casa, assim, no intervalo que eu vim da escola pra ir pra natação. Uhum. Da aula de natação. E daí eu tava no sofá lá, dando uma descansada, chegou uma mulher lá, tocou a campainha, e eu lembro que eu ainda senti, assim, nossa, bem agora que eu vou descansar. Ela sentou com a avó pra conversar, e daí eu vi ela falando de um terreno. Daí nisso eu levantei do sofá. E daí ela tava também pedindo um valor bem abaixo do que seria. No dia seguinte a gente veio aqui ver, na outra semana fechou o negócio. Olha só. E o legal é que aqui é 4 km da onde ela nasceu, ela com meu avô nasceu. Uhum. Então tipo assim, a pessoa foi lá em casa tocar a campainha e... E eu sinto que foi o meu avô que mandou isso pra lá, assim, sabe? Aham. Que já é falecido. E aqui tem que área, o Raul? Tem praticamente um alqueiro. Tem um alqueiro é 24 mil, né? É, 24.200. Isso, aqui tem 22.17. Uhum. Mas sai do... Ele falou assim, não tem dinheiro pra comprar, vô. Eu falei assim, eu tenho. Debaixo do colchão, né? É, ele nem sabia que eu tinha. Que ótimo. E tem água aqui, não? Opa, graças a Deus, viu? Mas que nasce aqui dentro? Nasce aqui embaixo, aqui, ó. Mas aí você bomba ela aqui pra cima? Então, mas só que daí pra cima, que o terreno é uma faixa, certo? Uma tira que vai até no topo da montanha. Então, é na beira da estrada, é uma tira na beira da estrada. Não, a estrada é ali no caso, né? Ah, é verdade, é. E daí a gente sobe aqui, e daí começa na estrada e termina no topo da montanha. E daí numa parte mais altinha ali a gente furou uma água. E daí essa água vem por gravidade daí. Ah, vocês furaram naquele jeito que vai jogando um jato de água dentro de um cano, é isso? Não? É, exatamente. E aí depois vocês embutiram um cano lá. Exatamente. Então ela brota, praticamente não dá folha, não dá nada. Nada, limpinha, limpinha. Foi essa água que eu tomei agora há pouco? Exatamente. Que maravilha, hein? Isso num terreno é ouro, viu? É ouro. É ouro, né? E foi pouco ainda, o rapaz furou um cano de 18 metros. Eles dizem que normalmente vai até muito mais. Vai mais às vezes. Era daqui mesmo, da região, furador, não? Era, de Conceição dos Ouros também. Conceição. Raul, pode pôr essa farinha. Não tô querendo, não. Não tô querendo, não. Já tá meio seca já. Vou dar uma misturada pra ver. Então, o ponto é no olho também, tô vendo, né? É no olho também. É. A gente usa mais ou menos essa medida que eu falei, de uns 500 a 700 gramas de farinha por quilo. É. E daí é no olho. É, que às vezes o amendoim tá mais oleoso, né? O clima tá mais... Ah, daí vai. Ih, ela tá aflita pra botar a mão. Daí tem hora que tem que vir com a colher, que às vezes o que fica lá embaixo... É mesmo, gruda, né? E não mistura. Dá uma grudada. Mas eu acho que já tá no ponto e não vai precisar de farinha mais não. Só vai ser dar uma socada mesmo. Daí que eu sei fazer, né, ó? Quer dizer que vocês compraram isso aqui na base do dinheiro da pamonha e do seu dinheirinho da aula? Escuta, mas vocês vendiam pamonha na porta de casa ou vocês saíam entregando? Daí no caso é mérito inteirinho dela. Deixa eu contar o caos da pamonha. Conta o caos da pamonha, vó, que eu quero escutar de sua boca. Daí eu comecei a fazer a pamonha e saía na bolsa assim, sabe, de um lado assim, né? E vendia para as amigas, sabe? E por aí foi indo. Daí eu não vencia fazer. Chegou uma hora que não vencia mais? Não. Daí a turma tudo gostava, né? E até hoje, que pamonha igual faço, ninguém faz. E essa receita sua, é que a senhora aprendeu de criança, com a mãe? Como é que foi? É, desde criança. Desde criança? A gente fazia, né? E foi, não tem... assim, segredo, sabe? Tá, não tem segredo, mas o ponto que colhe o milho tem que ser o certinho ali, né? Pra dar pamonha. A senhora sabe, né? O quanto que tem que sair de leite ali, né? E a senhora embrulha na paia do milho? E amarra com o quê? Você vai ver ali. Ah, tem? Tem. Ah, opa. Você vai comer. Eu vou comer mais tarde. Agora não. Tem que comer com gosto, com fome. Porque senão é pecado. Tem que comer com fome. Senão a gente perde o gosto, não tem, né? Não sente a coisa boa. Ah, eu como. A que a senhora é muito magrinha. Olha quem fala, né? Mas escuta, a senhora bota o quê? Água ou leite na sua pamonha? Leite. Ah, a senhora põe leite. E bota manteiga também, não? Não bota... é só o leite... E o açúcar. E o açúcar. A senhora não faz de sal? Faço. Faz de sal. Bota com um queijinho também? Oh, tudo tem queijo. Tudo tem queijo. Opa. Tá quase pronto, Raul? Tá. E no meu gosto mesmo, um pouquinho, aquela farinha que ela colocou, eu não colocava não. Não. Você gosta ela mais molhadinha, né? Mas tá ótimo. Escuta então, mas quanto mais molhada ela fica, não tem negócio de estragar mais fácil? Como que é? Qual que é o prazo de validade disso aí? Olha, aí eu vou falar pra você que, sinceramente, você nunca pensou porque... Come logo. Come logo. O povo que compra também come logo. Já consome, né? Mas eu chuto a dizer que por ter esquecido um pote uma vez, uns 4 meses ela ainda tá boa. Tá boa. Fora da geladeira. Fora da geladeira. É. E vocês vendem como? Na embalagem de plástico ou não? A gente vende em duas opções, uma embalagem de plástico mesmo. E uma opção que a gente acha melhor, só que tem gente que não gosta, sei lá por quê. Que é um tipo um envelope de papel. Ah, sei. Papel craft? Papel craft, aquele marrom, né? Isso. É, legal, que é também já recicla, né? Já. Exatamente. Mas também no caso desse potinho de plástico, tem uns amigos, clientes que são fiéis, que daí às vezes a gente retorna. É isso que eu pensei que você ia falar na segunda opção. Exatamente. Que tem uns que não gostam. Porque nem sempre a pessoa quer... Eu tenho potinho aí, viu? Ó, aí sim. Eu ando com pote no carro. É, né? Sacola, pote, sacolinha, tudo. Quer ver? Ó, pode dar uma olhada aqui que agora 97% no ponto, hein? 97, ó. O que que falta pra ficar no ponto? Ah, vou dar uma socadinha. Mais uma socada, pra tirar esses pedaços mais... Então, eu particularmente, a gente gosta dos pedacinhos grandes. De mastigar o pedaço, né? Mas eu vou dar mais uma socadinha. Sim, senhor. Precisa de mais farinha, não. Ô, Dona Marinha, a senhora, quando morava ali, o bairro era o Ponte do Neneco? Era. Ponte do Neneco. Que jeito que era a sua casa? A casa sua era do que? Era de tijolo ou era de barro? Era de barro e barreada. Barreada. Pau-a-pique. Isso. Era coberto com o quê? Coberto com teia mesmo. Teia mesmo. Aqui é teia comum? Mas quando eu era sorteira é a casa de sapé. Isso, é essa que eu tô perguntando, quando a senhora era criança. Isso, então. Sapé, era coberto com sapé. É. A senhora já ajudou a barrear a casa de barro? Ajudava, e desde criança eu... Desde criança? Eu fazia de tudo. Quando barreava a casa era festa? Era. Era. Tinha mutirão, né? É, mutirão que a gente falava, isso, né? É. E aí tinha um almoço pra todo mundo? Tinha almoço. Os homens tomavam pinga? Ih, como a pinga então, era um em cima da outra. Que ótimo. E assim, e o pessoal tocava música, alguma música? Cantava, não? Cantava. Cantava o que que eram as músicas, você lembra? Ah... Vinha os violeiros, é isso? Tinha violeiro. Eles batiam o pé, uma catira, não? Sabe a catira? Sim. Tinha. Tinha também? Tinha, mas eu quase não ia, não. Tinha, mas eu... A senhora não ia. Então, a senhora falou que quando a senhora era criança, a casa era coberta de sapê, de barro. O que que o pai e a mãe faziam? Assim, eles plantavam, tiravam leite, o que que era? Plantava milho, feijão... Amendoim. Arroz. Amendoim também? Arroz também? Arroz também? Era. Lá é um vajão, assim, você conhece lá, Ponte Neneco? Sei, sei onde que é. Tem aquele vajão, assim, tem, né? A gente trabalhava naquela vagem. Uhum. Vocês trabalhavam naquela vagem? Era. O arroz era... Então, vocês cobriam ele com água. Quer ver? Uma época cobria com água. Isso. É isso, né? A senhora tinha sapato naquela época ou não? Tinha o quê? Sapato, calçado. Que tinha o quê? Andava descalço. É, furando o pé, torto aí. Sabe aquele espinho? Aqui mesmo eu vi um. Espinho? A gente andava até estralava no pé da gente. É. Era um couro lá do pé. Apanhava café. E quando ficava doente, Dona Maria, fazia o quê? Ah, mas eu, graças a Deus, nunca fiquei doente. Mas os irmãos seu? Ninguém. Não? Não, criaram tudo. Que turma mais forte. Então, sem remédio. Oh, sem remédio. Não, mas de certo a mãe fazia. É, chá, não fazia? Fazia chá, né? Deu sarampo no meu irmão, minha mãe que curou. Com remédio, assim. Sabugueiro? Sabugueiro, isso, sabugueiro. É, sabugueiro. Era o que era usado mesmo. É, então. E benzedor, benzedeira, não tinha? Tinha. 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 Vocês levavam pra benzer? Ah... Vocês não, a mãe, né? A criança, né? Isso, aí levava. Levava. Levou a senhora alguma vez? Pra benzer? Ah, mas eu nunca... A senhora ficava doente? Então, ficava doente, não precisava benzer. Não precisava benzer, né? E a saúde da senhora hoje, como que é? Hoje é, como diz o Carlos, é mais ou menos. É mais ou menos. Então... O meu doce. É boa, 82, né? A saúde dela é ótima, é comer doce demais a vida inteira. Eu acho que ela fala que é mais ou menos porque ela não rende a mesma coisa do trabalho, né? É. Ela sente que não é a mesma coisa. Mas é isso. E aí você vai botar na panela pra quê? Ah, pra tirar daqui, né? Ah, só pra tirar. É, porque agora tá no ponto, ó. Aí, ó. Pode tirar, sim. Esse é o ponto. É o ponto que a gente gosta. Pode tirar porque ela já tá com vontade de comer. É. Você gosta encharcadinha. Com café e com banana é os dois jeitos que a gente mais gosta. Com banana é muito gostoso, né? É. Uma banana amassada, nossa. Exatamente. Senhora, que delícia. Pura também, com certeza, absoluta. Pura também, deve ser bom. Claro, que tô vendo que é bom, né? Não é deve. Ô, Dona Maria, pelo jeito a senhora foi pra cidade porque a senhora acha que na cidade tá melhor, né? É isso? Ah... É que o meu cunhado tinha uma banca lá de verdura no Mercadão, né? Sei, aquele mercado bonito que tem em Paraíso. Depois resolveu vender e voltar pra roça. E o meu marido comprou dele e ficou lá. Dá com pouco ele comprou pastelaria. Ah! Pastelaria dá. Pastelaria dá. Ela é negociante, hein? Oh. Daí... Nós fiquemos na cidade. Foi ficando? Ah, é. Depois ele tinha um vizinho que era motorista de táxi. Sei. Ele também falou assim, ah, vou comprar um táxi pra mim. Seu marido falou? É. Ah. Daí ele comprou o táxi, foi na praça lá e daí o ladrão. Ah, foi essa história aí. É. Tá certo. Então, mas a senhora, por que a senhora não volta a morar na roça? Ah, não, agora não. Agora por que não? Porque agora eu não gosto mais da roça. Não gosta? Não, explica direito. Eu acho que a senhora tem amigo lá na cidade, não quer largar os amigos, né não? Não. O que é? Ah, como diz o Carlos, você falou né amigo, né? É. Lá você sai, você conversa com um, conversa com outro. Então, é isso, né? E... Aqui só tem dois pra conversar e os cachorros, né? Pois é, então. E esses dois é muito novo, né? É, então. Não tem assunto, né? Eu joguei a bola, ela cortou mesmo. De primeira ainda, né? É, Dona Maria, a senhora é uma farra, viu? Que dia que é o seu aniversário, Dona Maria? Só sabe? Eu. Será que o pai registrou no certo? Porque às vezes demorava, né? Não, meu é em julho. Junho? E... Que dia de junho foi, será? Dia 4. 4. E quantos irmãos e irmã que a senhora teve? São 9. 9? A senhora é dos primeiros, dos últimos, tá no meio? Não, sou mais... O primeiro tem 3. Antes da senhora? Tem o André, sumiu também, sabe? Sumiu. Foi para São José, chegou lá, pegou um caminhão lá, foi lá para Goiás, ficou lá. Não dava notícia, nada. É. E foi que ele veio e já o menino dele tava grandão. É. E então, é esse e o Cassiano, que morava aqui na cidade mesmo, é motorista também de leiteiro, sabe? Sei, caminhão de leite. O Paulo também era motorista, é 3 irmãos, mas depois sei eu. Aham. Ô, Dona Maria, então a senhora viu, pelo menos, quantos? 5 irmãos nascer? É. 5? A senhora viu, a mãe fazia resguardo, dieta, certinho? Fazia? Fazia. Ficava dentro do quarto ali? Ficava, não saía. Então. Não saía. Tomava alguma coisa, comida diferente? O que era? Ah, era frango, né? Frango? É. Tá certo. Ô, Dona Maria, vocês usavam que sabão para tomar banho? Ah, comprar o sabonete mesmo. O quê? Mas vocês eram muito chique, então. Porque a turma naquela época usava sabão de cinza, de coada. É, ué? Não, é sabonete mesmo. Nossa, mãe, que gente mais chique. Então... Uma casa de coberta de sapé e usava sabonete? Nossa, olha. Mas fazia de cinza, sim. Fazia de cinza, né? Ela não tá querendo falar. A mãe não fazia sabão de cinza? Ela faz até hoje. A senhora faz sabão? Eu faço. Mas de cinza ou aquele com soda? É, com soda. Aquele com soda. Com soda. Mas a senhora sabe fazer o de cinza? Eu sei. Sabe fazer. E por que a senhora não faz de cinza? Porque não tem cinza mais para fazer de quadra. Não tem cinza, né? Então... É verdade. As roupas, quem que fazia para a senhora, Dona Maria? Ah, quando era criança, a senhora era criança? Compra... Tecido? A roupa, roupa. Ah, roupa? É. Ah, eu com a minha mãe ia na loja lá e comprava. Nossa, mas vocês eram bem de vida então, né? Comprava sabonete, comprava roupa. Era. É. Nossa, andava bem arrumada mesmo. Andava nos trinques. É. Aí, e a senhora, naquele tempo, a senhora usava brinco, batom, esmalte? Usava. Usava. Eu tenho um colar, hoje é de uma, só de uma volta, né? É. Mas é de 3 voltas. 3 voltas? E o pai não achava ruim que você estava muito bonita, não? Não? Não, meu pai nunca fez conta de nós, assim. Ele não ficava com ciúme? De ciúme, não. Não? Sabe? Podia ir em festa, tudo, ele não tá nem aí. Jura? Mas que pai moderno seu, hein? Então. Mas tinha que ir com alguém, né? As irmãs juntas, assim, alguma prima, alguma tia. Isso, então. Tinha que ir acompanhada. Né? Ia acompanhada. Ah, bom. E dançava juntinho, não? Dançava coladinho, assim, não? Não. Não? Não, mas naquele tempo nem dançar não tinha. Como que não? Mas o baile era o quê, então? Uai, dançava, mas assim, diferente, né, de agora, né? Que jeito era, senhora? Pode falar que jeito que dançava? Como que era a dança? Ah, isso aí eu não sei contar. Isso aí eu não sei contar. Muito complicado, né? É. Eu ia falar pra senhora dançar com o Raul ali pra mostrar como que era? Não. Não? Não dá pra fazer, né? Ah, não dá. Ô, Dona Maria, quer dizer que a senhora não tem saudade daquele tempo, então? Ah, saudade eu tenho. Ah, é? Do que a senhora tem saudade? Caçar peixe. Você punha a peneira assim, ó, enchia de lambari. Sim. Isso aí que a gente tem saudade. Tem saudade. De ver uma rosá assim, morelando. Sabe? Isso aí a gente tinha. Comia carne de porco, da lata? Comia. É. De lombo, né? De lombo. Botava carne no fumeiro, linguiça. Linguiça, tripa, couro, né? Couro. Tripa, isso. E hoje, como que é a sua comida, a alimentação, Dona Maria? A senhora come as coisas de antigamente ou já mudou a alimentação? Ah, não, não mudei, não. Não? Então a senhora usa gordura de porco? Uso. Usa? Ah, legal. A senhora faz bolo? Faço. Faz broa? Faço. Mas não tem fogão de lenha lá, né? Lá não tem. Não. Não, tem fogão, mas não presta. Não presta? Ah, eu faço aqui na fornaia, depois você vê lá. Ah, na fornaia. Ah. Isso a senhora não tem saudade da comida no fogão de lenha? É mais gostosa, não é? Olha, até que tem diferença, não. Não? Não. Ah, eu acho que tem. Eu acho que não. Fica com aquele gostinho de fumaça. É gostinho de fumaça. É, eu gosto. É. Eu gosto. E o que a senhora acha do seu neto vir morar aqui? Ah, ele quis, né? O que eu vou fazer, né? Porque se fosse pela sua vontade? Aí ele ia morar na cidade. É? Ficar pertinho da senhora? É, eu queria que até que fizesse. Terminasse uma casa que nem estão fazendo lá, sabe? Ah. E ficar morando lá. Pertinho da senhora? É, pareando assim. Pareando tava bom lá. E... Mas ele quis virar caipira de novo? Pois é, então. Fazer o quê, né? Tem que respeitar, né? É, isso aí. Então tá bom. Ô, Dona Maria, eu gostei de conversar com a senhora. Agora eu vou conversar com o Raul para continuar a história dele, tá bom? Se ele falar alguma coisa que não é certo, a senhora pode gritar que eu venho correndo pra senhora dizer o que é o certo. Tá, tá bom? Pode deixar. Tá bom. Senta então, você. Eu tô meio sentado já. Senta nesse banquinho. Ah, eu vou pegar o banquinho então. É, pega o banquinho aí. Ô Raul, vamos contar mais da sua história, depois nós experimentamos essa paçoca aí. Vamos lá. Eu não sei nem que ponto que nós paramos. Eu sei que nós já estamos aí atrás, já tem uma obra sua, né? Que é uma coisa que você vai mostrar já pra nós. Uma obra é a companheira lida, né? É, acho que a gente parou ali nessa história ali que eu conheci essas duas pessoas aí que foi bem importante para essa vida que eu sigo hoje aí, que é o Arnaldo, o Luca. O Luca, daí o Luca comprou uma terra lá, em Luminárias, uma cidade do lado de Lavras. Luminária. E daí a gente, todo fim de semana, né, porque estudava, né, então todo fim de semana, durante ali uns 3 anos direto, todo fim de semana eu tava na roça dele. Uhum. E daí lá a gente mexia com bioconstrução. Ah, você começou a mexer com isso, uhum. Que legal. A gente fez a casa dele, que foi uma casa de adobe, uhum. A gente que fazia os tijolos. O adobe, que medida que tinha, você lembra? Era grandão? Parecia um paralelepípedo maior, largão. Era que quase uns 40. É, legal. Uns 40, 15. Bem grandão, é. E daí a permacultura ali também, né? Permacultura. Você aprendeu na prática, então? Na prática é brutal mesmo. Uhum. E na faculdade, durante a semana, tinha o IEBA, que é uma área da UFLA lá, que era a área para agroecologia. Tinha uma agrofloresta lá dentro. Como é que chamava? IEBA é o projeto. Ah, IEBA, não é um nome indígena, então, é uma sigla. Imagino que... Não, é um nome indígena. É um nome indígena? IEBA, é. O que será que quer dizer, né, IEBA? Não lembro agora, mas era esse projeto aí que, no caso, a educação física... Nossa. Opa! Deixa eu arrumar aqui que o banco tá torto, é, pronto. Agora a educação física eu cursava de noite, então durante o dia eu fazia estágio de tarde, estágio da educação física, seja no qual fosse. Estágio trabalhando mesmo, remunerado até. Graças a Deus tive essa sorte também. E daí também consegui ser monitor desse projeto do IEBA, que é de agroecologia. E daí, além desse projeto do IEBA da agroecologia, tinha outra área que era que a gente chamava da agricultura familiar. Daí nessa área até a gente começou a fazer uma agrofloresta lá, mas daí eu não cheguei a ver ela crescer não, daí eu saí de lá. Mas é... Tem alguém comendo ali, né? Tá dando uma furadinha na paçoca. E daí, enfim, daí o Luca... Olha aí essa história, como as pessoas caem certo na nossa vida, né? Além de tudo isso que eu já falei, da agroecologia, da permacultura, da yoga, que foi com essas pessoas que eu conheci, o Luca fez uma viagem de bicicleta, que ele saiu de Campinas, que é a cidade dele natal, e foi parar na Venezuela. E daí eu com 18 anos, ele falou isso pra mim, falei, como assim? Você viajou tudo isso de bicicleta? Porque eu tava acostumado a viajar aqui, viajar não, a pedalar aqui. 10 quilômetros, tipo assim, 15 quilômetros. 10 quilômetros, por aí, pra ir nas cachoeiras e tudo mais. Daí ele falou isso pra mim, eu fiquei impressionado. Isso aí com os 18 anos, quando eu entrei lá, né? E daí nesses 18 anos eu falei pra ele, ó, quando a gente for formar, vamos fazer uma viagem de bike desse estilo aí, pra gente conhecendo o que a gente gosta. E daí ele comprou esse terreno lá em Luminária, a gente ia lá. E daí ele teve filho. E daí essa história meio que ficou ali guardada ali, né? E daí eu lembrei e falei, ah, eu quero fazer isso. Daí ele já não podia ir. Você queria correr mundo. Daí eu peguei, decidi ir. E daí eu saí daqui de Paraisópolis. E daí desci o litoral do Brasil. Fui pro meio do território do Brasil também, assim, tipo Chapecó lá de Santa Catarina, bem no meio mesmo. Peguei um pouco do oeste, daí desci pro Uruguai, daí fiz o Uruguai, daí atravessei a Argentina, atravessei a cordilheira, cheguei no Chile. Atravessou a cordilheira? Uhum. Nossa, cara, mas é gelado lá em cima, né, cara? Então, na época que eu fui era época de degelo. Ah. Eu mesmo cheguei a dormir em vários lugares na estrada, que era pousada de esqui. Sei, mas... Só que na época não tinha neve. Entendi. Eu cheguei a ver a neve só de longe, assim, sabe? Aquelas que é as neves eternas, né? E o que você tava procurando, Raul? Você sabe o que você tava procurando, não? Bem, principalmente eu queria autoconhecimento. No questão aí relacionada com yoga, né? Então eu visualizei que se eu viajasse um tempo de bicicleta sozinho, eu acho que não teria nada melhor do que um autoconhecimento do que viajar por aí sozinho. Só que eu fui com o intuito de conhecer permacultura, de conhecer agroecologia. Você foi fazendo esse circuito, uhum. Já com os endereços certos ou estava aberto para o que vinha? Eu tinha um endereço certo, que era um amigo do Luca, que tinha uma casa de permacultura em Garopaba, perto de Florianópolis. Não é aquele menino Ricardo? Não. Não. É o Ricardo? É. Não. É, Ricardo era um outro. É outro. Esse é o Juliano Ricciardi. Aham. Uhum. E daí... E fora esse contato do Juliano da permacultura, eu coloquei no Google lá uma foto lá que era, na época, um carro a menos. Um carro a menos era um projeto que tinha na época pra galera tá usando mais a bicicleta, né? Que legal! E daí eu coloquei no Google, apareceu um blog lá que era... Nem tinha Facebook, ainda não tinha Instagram, nada. E daí era um blog de uma professora de yoga. Que tava falando de bicicleta. Sei. Eu entrei em contato, assim, sem conhecer, e ela foi uma hora acolhedora. Ela falou: se você passar por aqui, você pode vir. E daí acabou que quando eu cheguei na casa de permacultura em Florianópolis, eu cheguei certinho quando ia ter um curso de bioconstrução lá. Olha. E daí tinha gente de vários lugares lá. Aí você já descolou o endereço. E ali foi vários endereços para conhecer yoga, para conhecer o bambu, que foi o Filipe. Felipe Cauac, que me ensinou lá na Casa da Paz até. Eu sempre... Onde é isso? Em Porto Alegre. Porto Alegre. E daí eu tinha uma... Na verdade eu falei errado, na época tinha Facebook, sim. E daí eu tinha assinatura minha, assim, que tudo que eu escrevia, comentário, não sei o que, eu escrevia Paz, no final, maiúsculo, assim, né? E daí, por acaso, eu caí nessa Casa da Paz aí que o Filipe me apresentou, eu fiquei alguns dias lá. Você escrevia Paz e caiu na Casa da Paz. Exato. E daí... Ah, então, conheci o Rodrigo também lá em Bagé, que eu fiquei uns 17 dias na casa dele. Eu lembro que esses 17 dias, fiquei queimando bambu 17 dias seguidos lá. Me ensinou também a trabalhar com bambu. Então, é interessante, né? Porque você foi em busca de um chamado, né? Assim, você queria o autoconhecimento e se jogou. E me joguei, sem saber para onde ir, literalmente. Sem saber, mas aquilo para você fazia sentido, fazia total no momento. Sentido. Te dava energia para continuar, né? Até porque no primeiro. Porque muita gente não tem coragem. Não tá bem, mas não tem coragem de dar esse salto pro desconhecido. Exatamente. Que quando você se abre, as coisas aparecem. Na hora. Não é? Eu lembro exatamente como se fosse agora, assim. Eu com o Muxo, o Alexandre, que é um amigo daqui, a gente saiu de Paraíso, ele foi comigo até Santo Antônio. Daí a hora que chega no topo de Santo Antônio, a gente desce a serra lá, depois chegar no vale, né? Sim. E daí foi ali que eu fui sozinho. Eu lembro certinho que a hora que eu vi o vale, assim... Você se sentiu sozinho. Falei, nossa senhora, onde que eu tô indo, velho? Não é que eu vou parar, né? E acabou que, nossa, tudo fluiu de uma forma muito linda, assim. No segundo dia de viagem aconteceu uma coisa chata. No primeiro eu dormi em Aparecida do Norte, que eu fui pra dormir lá, eles me deixaram dormir lá dentro. Daí no segundo... Dentro da onde? Da área da Basílica? É, e não pode, né? É, e deixaram. De noite eles fecham, né? E eles deixaram, por sorte. Mas no segundo dia, daí eu fui sentido Cunha, que daí eu já ia cair pro litoral. E daí eu tava subindo uma serra lá, que eu acho que é a Serra de Guará, lá, parei numa bica d'água, tinha umas pessoas lá. E daí um cara falou, ó, tem um sítio aqui na frente, tá buscando conhecer sítio, não sei o que, se quiser dormir lá em casa, lá. E daí beleza, vou lá, fui lá. Estrada horrível, horrível, cascalhada, aquelas pedras grossas, assim, ruim pra bicicleta, né? E eu cansadaço já. Cheguei na casa dele umas 3 horas da tarde, ofereceu um almoço, a gente almoçou ali. E daí foi passando um tempo ali, eu senti... cara tava com segundas intenções, sabe? Falei, ah, não vou ficar aqui, né? Cansado, tipo, nisso já era umas quase 5 horas da tarde, escurecer. Saí da casa dele, já tava escurecendo. Lembro que eu parei num banco igual esse que a Giovana tá sentada assim. Olhei assim, pode parecer mentira assim, né? Mas olhei pra cima assim, igual o Guapuruvu tá aqui, olhei uma lua assim. E eu não tinha reparado, tinha uma casa pra trás assim, sabe? Sim. E daí fui na casa, bati na casa... Era o senhor Maurício e a dona Cidinha. Eles me deixaram dormir lá. E daí eu fiquei ali umas 6 horas. A gente ficou das 6 horas até uma meia-noite conversando. E ele era artista de circo. Olha. E daí ele falou, ó, você vai... Eu falei pra ele do que eu tava fazendo, era o segundo dia, né? Ele falou, ó, você vai viajar, você vai receber muito não, você vai acontecer muita coisa que não é legal. Mas quando acontecer essa... que não é legal, segue firme que você tá aí. Desvia e vai... E vai que vai dar certo. Legal. E eu lembro que daí eu fui dormir, eles não tinham alguma coberta para me emprestar. Daí eu falei, não, pode ficar tranquilo que eu tenho um saco de dormir aqui. Daí ele já, você tem um saco de dormir aí? Eu falei, nossa, eu vejo na televisão, eu sempre quis ver um ao vivo. Não acredito. Zero. E daí ele já ficou encantado, daí ele também ficou tranquilo que eu ia ficar aquecido, né? É. E, porque era julho. E daí, enfim, daí ali no dia que eu me despedi, observando no que... dia, pera aí, mas você ficou mais de um dia lá então? Não, não, eu dormi, né? É, no e daí dia no seguinte. Dia seguinte é. Eu saí e no que eu despedi dele eu falei pra ele, ó, como é perto daqui, né, questão de uns 200 quilômetros, falei, ó, eu vou viajar, quando eu voltar pra minha cidade, eu vou vir aqui e vou trazer esse saco de dormir pro senhor. É. E Deus ajudou e aconteceu. Aconteceu. Cheguei lá um dia de moto lá. Foi levar o saco. Já levei o saco pra ele lá, eles não acreditaram a hora que me viram. Que legal. No caso daí eu tava assim, né? Na verdade eu tava cabelinho tupetinho assim, sem barba. Só que quando eu cheguei lá eu tava completamente barbudo, com dread assim na barba, cabeludo. Mas eles, ah, você foi bem legal assim. Sabe? Bacana. Ô Raul, você é uma pessoa que não tem muito problema, né, de ir em busca daquilo que você quer, né? Porque você bateu numa casa lá que você nem conhecia ninguém. Eu não tenho vergonha. Você não tem vergonha de nada. Tipo, da onde que vem isso? É da avó, não? Será? Eu acho que eu lembro até que, como assim, né? A gente acaba dando uma refletida, né? Quando você falou que ia vir aqui hoje, eu até ia começar, assim, tipo, sei lá, falando sobre mim, a sorte, porque eu me vejo uma pessoa muito de sorte, sabe? Porque eu fui criado pela minha avó, minha tia, meu pai, meu tio, e... Você teve vários pais e mães, né? É, minha mãe faleceu, mas eu tive 2 mães e tive 3 pais. Pois é, eu acho que é uma vantagem isso, né? E daí eu peguei e me sinto uma pessoa muito sortuda por ter essa base forte. E por outro lado, eu lembro que com os meus 17 anos, quando... A formiga tá andando no C. Com os meus 17 anos que eu achava que eu ia ser engenheiro, e decidi que não, assim, questão de 6 meses, e fui fazer educação física, e nesse período aí dos 17 anos que eu tava terminando o 3º ano, eu vi aquele... eu vi um DVD que era O Segredo. Que tem até o livro, né? Eu conheço, é. Hoje em dia eu acho ele assim até meio comercial, assim, demais. Mas dá pra ler de outro jeito. Mas se você tiver uma... É. O que me jogou na época foi o quê? O que você quer, você consegue. Uhum. E eu com os 17 anos... Posso também. Eu, tipo assim, eu acreditei de verdade nisso, com toda a força, assim. Então juntou essa base forte. Com esse espírito meu... Vamos lá ver os peixes, então? Já que nós vamos, vó. Já a gente vai lá. Daí... Nós já vamos, vó. Não, eu tenho que ir embora. É. E daí já a gente vai... Quer liberar ela? Não, até já ela vai. É. Ela é apressada sempre assim mesmo. É sempre assim, né? E que dia que é o seu aniversário, Raul? O meu é 12 de janeiro. 12 de janeiro, então você é capricorniano. Então acho que isso é um fator também de pé no chão que me ajuda nesse sentido. Eu ia falar que você deve ter muita coisa de sagitário, de ser positivo assim, muito otimista, né? É, eu no mapa astral em si não sei onde está Sagitário, não. Pois é, o óleo. É, você sabe? Você gosta disso? Eu não sei, mas eu sou curioso. Ah, então aí, ó. Eu sei que o meu ascendente é peixe. Peixe? É. Olha lá, olha lá. O que ela vai fazer? Não, é um bichinho do cachorro. Ah, eu pensei que ela ia pegar na enxada já. Ah, essa aí de enxada pra ela é tudo. Então, a sua história eu já vi que é compridinha, né? Ah, é. É, dá pra ficar aí, viu? Então, eu não sei o que eu faço, porque a avó quer ir embora, nós tem que mostrar esse negócio aí que você faz. Não, a Giovana nem apareceu ainda. Então, eu acho que a gente já pode ir pra conversar com a Giovana. Mas a questão da avó pode ficar tranquilo, que ela é sempre assim. É normal dela. É normal dela. Ô, Giovana, senta lá então. Senta aqui pra ficar vocês do lado aqui, um do outro. Ou se não, vocês sentam lá e olha aqui, vamos fazer mais bonito aqui, ó. Vocês dois sentam aqui. E eu sento na frente, porque aí fica o verde atrás. Não, contrário. É, tem que ficar ali, porque senão é... aí não, isso, aí fica verde. Pronto, agora sim. Então, como que apareceu essa moça na sua vida? Ou, bom, vou começar ela a falar. Como que ele apareceu na sua vida, Giovana? E a gente se encontrou no bar, né? Ah, mas você vai embora? Não, vou só pegar ali e já volto. Então tá bom, não foge não. A gente se encontrou num bar, a gente gosta de beber cerveja. Paraisópolis? É. Você é daqui, não? Eu sou de Cruz Vera, da roça também. Ah, você é de Cruz Vera. Eu sempre morei na roça. E daí a gente começou a virar amigo, daí eu convidei ele pra ir lá na casa dos meus avós. Aí ele foi, aí o meu avô mostrou o cafezal pra ele, e ele foi conhecer minha família, e aí foi acontecendo, né, a gente... Você já interessou nele logo de cara, daí, assim? Não, logo de cara não. Mas o que você achou que ele tava querendo então? Que ele foi lá na roça do Voi? Não, amizade, porque ele tem o interesse de conhecer essas coisas de... Ah, você achou que ele tava interessado na agricultura do Vô, né? É, foi mais pra conhecer, um pouco foi por conta de mim mesmo, né? Mas é... E foi bem na época que a Fortaleza chegou, tipo assim, 2 ou 3 meses depois que a gente conseguiu o terreno. Foi a Fortaleza, você chama esse lugar que nós estamos aqui, você chama Fortaleza. Legal. Fortaleza da Paz. E aí, desde então, a gente começou a caminhar juntos, né? E você não achou ele meio estranho, com umas conversas estranhas? Porque você é da roça, né? Não, assim, ele veio com esse papo de yoga, de permacultura, bioconstrução. Você não achou estranho? Não, achei estranho. Não? Não, sou acostumado com essas coisas também. Mas você já conhecia essas coisas? Conheci, já tinha ouvido falar. O meu avô morava numa casa de pau a pique também. Sim. E eu morava com os meus avós, mas esse era o pai da minha mãe. Aí, e o meu avô, por parte de pai, sempre teve uma plantação de café, então eu sempre fui muito conectado também com natureza. Sim, mas é que aí ele estava trazendo outra coisa diferente. Então, porque... eu não conhecia, desculpa. Eu não conhecia. Sua família é religiosa? Ah, isso. É, porque às vezes choca, né, um pouco o valor, né, de quem é católico, muito evangélico. Ele vai achar estranho o yoga, né? Não teve esse problema. Eles são bem abertos. Mas o que você falou é pura verdade. É verdade. E aí eu conheci o yoga e me apaixonei também. E hoje você está dando aula de yoga? Sim. Olha só. Como que são as coisas, né? Da onde vem as coisas? Como que tá essa transformação, né? Escuta, mas e aí? Você tem quantos anos? Eu tenho 26. 26. Aí você queria estudar, fazer alguma coisa de faculdade? Não? Como que era a sua... Então, quando eu era criança, eu falava que eu queria ser veterinária. Daí, só que eu nunca gostei muito de estudar, ficar dentro de sala, ficar estudando, assim, sabe? E aí, o meu pai tinha um bar, e aí eu gostava muito de ficar lá conversando com o pessoal mais velho, jogava cacheta, essas coisas. Você jogava cacheta? Você? Novinha? 21, essas coisas. E aí eu sempre despertou algo em mim que eu quero, né, ser empreendedora. E daí, desde então, tipo, aí depois eu comecei a estudar o yoga, mas o que desperta em mim de verdade é isso, buscar algo de empreendedorismo. Por exemplo, macramê, ou vender as coisas que a gente produz aqui na roça, fazer incensos naturais, essas coisas assim. Mas você imagina o empreendedorismo seu, familiar, ou da comunidade? Como é que é? Como é que você vê essa coisa? Os dois. Os dois? Os dois. E até então também, tipo, o empreendedorismo entra na parte de fazer alguns eventos culturais aqui na roça mesmo, né? Tipo, trazer gastronomia, o yoga, o integral bambu, uma cerveja artesanal que é produzida aqui, e aí a galera colar aqui de... quem produz uma camiseta artesanal. Legal. E daí fazer, tipo, uma feirinha, um evento cultural, essas coisas. Tá. Aqui meio que é um centrinho que absorve essa produção. Isso. E vocês administram aqui. E tem todas essas delícias da roça. Sim, aqui. Também. Que legal. Mas isso aí vocês construíram... Bom, vamos falar da casa, né? Vocês construíram a casa e vocês foram serventes da casa. Eu, ela, o Gabriel, nosso irmãozão, tipo, não tem nem o que falar. Nós três aqui como servente. Mas o que é? Falta de grana ou vocês queriam aprender a construir? Falta de grana. Não, é que na verdade eu particularmente eu gosto muito de trabalhar com o corpo, assim, né? Tipo, agrofloresta no caso. O corpo tem que estar saudável, tem que estar firme para aguentar. Carregar tijolo, fazer massa, enfim, todo o trabalho que envolve uma obra eu gosto de fazer. E daí junta com certeza a parte financeira, né? Já economizou, né? E ela também guerreirona, que também gosta. E o Gabriel, que estava disponível para dar a nossa ajuda. E daí a gente levantou a casa aí com o baixinho de pedreiro e a gente fazendo literalmente tudo que foi precisar fazer aqui. Então, se precisar construir outra casa, você sabe como que é, pelo menos. Não, é como eu tinha dito pra você, eu fico meio inseguro, mas vamos supor que tem que fazer e não tem quem... Eu boto fé que a gente faz, com certeza. Legal. Eu recomendo. Então assista esse vídeo que eu fiz hoje, que é lá do pessoal dos coelhos, lá em Sapucaí Mirim. O cara fez, ele sem saber, ele fez. Então, como você não sabe, você procura com quem sabe, né? É, hoje na internet, hoje tá fácil. E ele meteu as caras e ficou um trabalho muito legal. E eu fiquei até emocionado porque eles falaram que foi a partir do vídeo que eu fiz que eles começaram a achar que era possível fazer, sabe? E falei, pô, é pra isso que eu faço os vídeos. Que legal, essa que é a intenção mesmo. Essa é a parte boa da internet hoje em dia, dessa rede assim. Eu sou a parte boa. Exatamente, exatamente. Eu não tenho, quando a pessoa fala assim que a internet é ruim, eu falei, é que você não conhece meus vídeos ainda. Mas eu falo isso sem humildade nenhuma, porque é verdade. É verdade. É isso aí. E ela tá aí pra unir pelo bem, né? Exatamente. Se tem gente que usa pelo mal, a gente não tem que saber deles, né? Muitas religiões não conseguiram, na internet tem essa união, eu vejo que tem. Exatamente. Possibilita essa união de pessoas que nem sabem, que pensam diferente, mas que estão por uma causa comum. Quando elas veem, elas pensam, não, mas como que aquele cara que é diferente de mim, gosta da mesma coisa? Tá lá do outro lado. Desarma. Muito legal. Exatamente. Escuta... Quer passar para... Como é que você chama essa estrutura de bambu aí? A estrutura, ela é pirâmide. Pirâmide. Que ela faz parte de um sistema que é o integral bambu. Daí... Vamos contar isso, como é que você faz e para que serve? Vamos. Eu queria dar uma parada para ir no banheiro um pouquinho. Opa! Aí a gente continua. Talvez depois a gente colocar na grama, acho que fica mais bonito. O sol já desceu um pouquinho. Aí a gente mostra como que é esse trabalho. Maravilha. Vamos para a história primeiro dela, depois a gente... Não, vamos... Eu quero que mostre para que serve. Tá. Vamos primeiro mostra para que serve, depois nós conta a história. O povo quer ver ação, eles reclamam que no meu vídeo tem muita conversa. Não é? É verdade. É pirâmide. Sistema integral bambu. Isso a criançada pode brincar também, né? A gente tem na escola. Escuta, mas na escola você não tem um colchão embaixo se a criança cair, não? Como que é? Não precisa, eu nunca vi ninguém cair daqui. Porque ela sempre onde você tá, você consegue segurar em algum lugar, consegue pôr o pé em algum lugar. Sei. E daí aqui em Minas, a gente tá começando com esse projeto. Mas é um projeto que já tem uns 20 anos. Na verdade tem 23 anos. Eu tô vendo que eu me sentiria uma aranha aí. Deixaria de ser abelha. Uma base desse sistema é buscar a ancestralidade. Olha. Quem criou... Se conectar com o que a gente era, macaco, né? Exatamente. Eu vou contar a história de quem criou, que você vai ver que é bem exatamente isso. Olha que legal. Não tinha pensado, mas é isso mesmo. E daí a gente pode trabalhar de uma forma yoga. Pô, já dá pra fazer a saudação ao sol aqui. Olha, dá mesmo, rapaz. Olha que lindo. Dá saudação ao sol perfeito aqui. Muito legal. Dá pra fazer daí de uma forma mais balboa, que eu chamo, tipo... Balboa é o quê? Tipo uma calistenia aí da vida. Já faz umas barras. Ah, tá. Já faz umas flexão. E daí vai ter várias pegadas. Essa pegada mais fechada, essa mais aberta. Já vai aqui. Já faz uns agachamentos. Escuta, isso tem tamanho também, né? Tem tamanho. A coisa da ergonomia tem que ser mais ou menos desse tamanho para um pouco maior. Essa aqui, por exemplo, tem 1,60. É para sua altura. Tem 1,60. Em si. Depois eu explico as medidas que tem 1,60 certinho. Aquela ali, por exemplo, tem 1,65. Daí a gente pode fazer desde a menor de 1 metro para criancinha. Para criança. Até esses dias eu fiz uma para um amigo que tem 1,90 m. Daí ela fica maior zona. E Enfim, para quem escala... É, treinamento. Um ótimo treinamento. Vou passar aqui para baixo, aqui, ó. Olha. Olha que legal. Ah, gostei dessa roda aí. Você treina força e equilíbrio, né? Sempre, né? E um diferencial, que é o que eu acredito, o bambu, por ser um material aí totalmente natural e ancestral demais, né? Reconecta. Ele reconecta e o bambu ele traz uma vibração de cura. Então a gente estando fazendo exercícios, movimentos e buscando estar nessa conexão com o bambu, ele traz diretamente uma conexão de cura. Eu particularmente posso provar a questão da cura, que recente eu fiz uma operação no joelho. Quando eu comecei a me movimentar aqui, foi aonde... Adiantou a cura. Adiantou a recuperação. Escuta, um negócio de metal, se você pegar, é outra energia, né? Não tem... É. Dá pra fazer aqui um que eu gosto. Fazer tipo um agachamento meio catar. Catar do karatê, tipo... Uhum. Movimentos... leves, mas com a musculatura ativa, né? Uhum. Enfim, a forma de ser usada, ela é... vai da criatividade da pessoa, né? Da criatividade. E como quem inventou, que é o Marcelo Rio Branco, hoje ele fala que cada professor, cada integrado, ele vai ter um estilo, né? Sim. Então o estilo que a gente conduz aqui as nossas práticas é num estilo yogi, misturado com essa questão balboa que eu falei, que eu sou fã do rock balboa. Então a gente faz essa mistura de yoga com uma atividade mais intensa também. Uhum. Agora já tem outros professores que já tem mais a manha, que não é o meu caso, que eles já usam a estrutura como um parkour, assim, sabe? Ah, eles tá. Vem correndo, já pula aqui dentro. Ah, tá. Verdade. Já vem aqui, já... Rapidez, né? É. Essa é uma parte que eu ainda estou em treinamento. Uhum. Mas na questão yoga e uma calistenia, um exercício funcional em si, é o que a gente leva, né? A nossa prática a mais. E a Giovana mexe nisso aí também? Você gosta de brincar? Oh. É? Ela é ninja, mexe aí. É ninja? Vai lá. Vai lá, gente. Depois vou eu, vai. Vou fazer uma videocassetada para vocês. Ah, ela é rapidinha lá. Ela parece aquelas das Olimpíadas, né? É. Olha que linda que ficou, gente. Ficar umas imagens muito bonitas. É. Dá pra fazer bastante abdominal aqui também. Abdominal pega, hein? É. Pega. Ah, olha só essa. Olha, gostei. Dá pra virar de ponta cabeça. Ah, essa aí vocês não fez, ô Raul. É, ela é ninja. É ninja mesmo. Olha só. Que legal. Uau. Oh, só não vou bater... Isso, bate... Eu ia bater palma, mas eu tô com o celular na mão, né? Que legal. Descoberta, né? Você pode ir descobrindo. É, vai descobrindo. É. E essa é a parte gostosa, né? Brincadeira. É. Ô Raul, eu vi que você estava equilibrado lá em cima. Uhum. Eu fico... Tem alguma posição que você consegue ficar parado e confortável? Tipo, pra fazer uma meditação, não? Tá. Essa daqui que eu fiz até não. Essa aqui é a minha. E aquele velho ditado realmente acontece. Casa, né? De ferreiro, espeto de pau. Exatamente. Daí eu já quis fazer diferente, fiz uma ponta maior que a outra pra ver como ficava. Não. E é melhor ficar... Melhor ficar as três porque você encaixa. É, exatamente. Ah, tá. Até voltando nessa história do espeto de pau. Olha que essa aqui é a minha, que eu quis fazer de qualquer jeito. Eu fiz com a fita silver tape lá. E essa... Não fica bonito e também não vai segurar muito. Escuta. Agora essa aqui que já tá legal. Isso aqui é aquela tira de plástico, né? É. É um... espaguete PVC, né? Uhum. E daí aqui, ó... É outra coisa, é isso. É banner banner que eu corto em tira. E cola. E daí depois que eu amarro bem forte, eu venho com o maçarico. Ah, derrete. Aí, ó, ele fica... Então você tá reaproveitando o material. Eternamente. Que legal. E daí aqui, esse aqui, que é a única coisa comprada, é isso. Só que eu julguei que compensa. Sim. Porque dá um acabamento bem bonito. Fica bonito, né, cara? E também ela é forte pra amarrar, porque antes eu fazia igual o banner também. Mas assim fica bem mais bonito, né? Fica mais bonito. Agora, um grau de evolução, um upgrade, o dia que você conseguir fazer com cipó e ficar bem feito. É. Aí ia ser o máximo, né, cara? É, porque é tudo natural, né? É tudo natural. E essa aqui que a gente amarra, borracha, essa aqui como tá aqui em casa, exatamente. Como tá aqui em casa e eu vou desmontar ela para levar em outro lugar, eu deixo na borracha que é mais fácil de eu desmontar. De levar, né? Mas quando eu vendo para alguém... Daí eu faço essa amarra com isso aqui. Que já fica meio definitivo, né? Dá pra tirar também. Mas é mais difícil, né? É. Legal. Daí... Quem vai filmar? Eu? Já tá filmando aí. Quer filmar, Marcelo? Mas... detalhista. Ai, que nervoso, gente. Ah, vamos ver o Chico em ação, hein? Escuta, pode tirar a janela. Vale usar minhas asas também? Com certeza. Qual que é maior? Essa? Essa aqui é um pouco maior que essa. Então acho que é melhor essa aqui, né? Até você tem o que? Uns 75? Não, eu tenho uns 70. Ah, então essa tá boa. Essa tá boa, né? É. Fazer igual. Igual se fosse no circo. Ó, não posso puxar assim, né, também. É que ela tá num leve desnível, mas se ela tiver no reto, ela pode ficar coisa, na ponta ali que ela não vira. Estou só conhecendo o território. Ó! Ó! Chico Abelha! E aí, tá vendo o Chico aí? Ó! Ah, é gostoso, dá pra relaxar aqui, ó, fazer, ó. Tem trabalho de massagem que eu não comentei. É, então, eu tô sentindo. Dá pra fazer uma massagem aqui, cara. Tem várias posições. Ó, você vai fazendo assim, ó. Ó, gente, quem comprar já pode fazer, ó. Massagem. Massagem em todas as partes do corpo. É mesmo, dependendo da posição que a gente fica. Você joga o seu peso, né? Ó, que delícia, ó. Aí, ó, massageando a coxa. Muito gostoso. Eu não vou fazer acrobacia, não espere de mim. Não, tá muito bem, com certeza você faz alguma atividade também aí, regular, né? Sabe qual é a minha atividade? Andar com essa câmera pros morros aí. É, né? É. Aí, ó, e essa é uma boa pra massagear o pescoço. Essa massagem também, cara, ó. É isso que meu corpo procura. Posição que relaxa. Essa aí que você tá, ó, pera aí, volta nela. Solta o bumbum lá pra baixo. Aqui? Põe a coxa lá no bambu que tá, isso. Aí você solta o corpo. Solta, aí essa é uma. Essa é uma puta massagem no pescoço, né? Tá dormindo. Tá dormindo. O bumbum ajuda bem na lombar. Ó, essa aí. Essa aqui é uma também, ó. Ô, cara, isso aqui é uma academia em casa. É? Olha que delícia. Como é que você fez aquele da aranha que você fazia, que você andava assim? Isso, põe a mão no de cima. Ah, no de cima. E agora você vai girando. Isso. Chico Aranha. Chico Aranha. É gostoso. Gostoso. Gente, é uma delícia. Eu me saí melhor do que eu esperava. Muito bem. Pensei que eu ia passar vergonha, mas não. Gostei. A avó aplaudindo. Olha lá, a avó aplaudindo lá. Muito legal. Escuta, vamos falar então. Você parou? Não. Não. Ô, Raul, fala então como que a pessoa entra em contato com você, cara. Em contato é fácil. Pois eu posso deixar o WhatsApp lá, o número, mas também a gente tem duas páginas no Instagram. Duas? Que é a principal, que é a Fortaleza da Paz, que tá como Paz Fortalezada. Paz Fortalezada. Ficou só invertido. Paz Fortalezada, mas se colocar Fortaleza da Paz também acha. E a outra é o integral bambu mantiqueira, porque tem vários integral bambu espalhados pelo país, o nosso é o integral bambu mantiqueira. Nossa, tem vários integral bambu? Tem. Então, o cara que criou, ele é de Brasília, o Marcelo Rio Branco, há 23 anos atrás. Ele era um cara que era atleta, tipo assim, ele competia várias modalidades e ganhava tudo e ficou de saco cheio disso. E ele queria uma atividade que desse um prazer para ele de verdade, do que ficar competindo e tal. Que legal. E daí ele começou a pesquisa dele subindo em árvores. Uhum. E daí subindo em árvores, enfim, daí é algo que detalhadamente eu não sei, porque para saber disso eu acho que só falando pessoalmente com ele, da onde ele conseguiu montar essa estrutura, que eu vou falar para vocês como que ela é feita, ela é geometricamente perfeita, ela não cai, ela é... Estável, né? Estável, ó, tô na ponta aqui, ó. É mesmo, ó, olha lá, olha lá. É que aquela que você foi, ela tava no desnível. No desnível, é. Ela, como eu disse, ela na altura da pessoa, aonde você tá, você vai alcançar o pé, você vai alcançar a mão. Uhum. E daí ele criou isso... E daí quem eu aprendi foi lá em Porto Alegre, você vê o cara de Brasília, eu aprendi com o cara de Porto Alegre. Já tava espalhado, né? Que hoje o cara de Porto Alegre, ele tá lá na Chapada. Mas enfim, então ela tem espalhado pelo Brasil e na Mantiqueira ela chegou aí com a gente. Eu conhecia isso há 12 anos atrás. Mas tem uma escola nas Alás, que é o Semente lá da Montessori que eu comentei. Assim. Daí ela me perguntou se eu sabia de algum brinquedo diferenciado que tenha conexão com a natureza. E daí eu falei, eu sei fazer um. E tipo, 12 anos guardado na cachola, eu não fiz. Ah, ficou 12 anos, foi porque eles pediram. Isso, porque eu fiz quando eu aprendi aqui, só depois... que eu fiz com bambu que não é o legal, ele acabou estragando. Esse aqui qual que é o bambu? Esse aqui é o cana-da-índia, bambuíra. Ah, é o cana, grosso desse jeito. É. Isso aqui tá criado, esse bambu, hein? Esse aqui... É velho esse bambu. Esse aqui eu peguei em São Bento. E é difícil achar o cana. Mas você pode fazer com moçô, né, também? Tem uma ali que tá com moçô. Só que o moçô mais perto é em Santo Antônio. Uhum. Então São Bento... Mas os dois são ótimos. Tá. O moçô e o cana-da-índia são maravilhosos para isso. Porque tem menos água, tem menos amido. Uhum. E são já bem é mais resistentes. Aí você dá um tratamento, né? A gente trata com ele fogo? Com fogo. Fogo. É, no maçarico. E dá para tratar com outras formas também, no vapor. Fogo é mais fácil, né? Fogo, não tem elemento químico, exatamente. Né? Exatamente. É uma coisa que tem gente que trata no bórax e no sulfato de cobre. Isso, Eu prefiro ficar no natural porque... Eu também faria com fogo. E o fogo, além da cura do bambu... Dá essa beleza aqui, que estabiliza essa corzinha aqui, né? Não tem nenhuma resina, verniz, não tem nada. E parece que tem, né? E parece que tem. É. Porque quando a gente queima o bambu, a gente, no caso, quem tá queimando agora principalmente é a Giovana. Só ela que tá aí firme nisso. Ai, que legal. E daí, quando ele vai saindo tipo uma resina mesmo. E daí quando ele vai saindo, a gente passa o pano bem na hora. Ah, tem que passar o pano na hora. Porque senão ele não fica bonito assim, não. Senão ele fica fosco. Você quer falar alguma coisa da técnica que você faz para construir? Não? Podemos falar, por exemplo, da medida que eu acho muito interessante. Por exemplo, ó, são 3 triângulos. Esse triângulo aqui, e esse triângulo aqui, e esses dois estão formando a pirâmide. Pode ver, ó, que esse triângulo aqui tem a minha altura. Ah, olha só. 1,60 m. É essa proporção que tem que ser respeitada. A gente pega a altura da pessoa. Esse triângulo de cima da estrela aqui tem 1,60 m. Daí esse aqui de baixo, ele vai ter 1,60 m mais a soma da bitola desses aqui. No caso, esses bambus estão com 6 centímetros, esse tripé aqui. Então 3 vezes 6 dá 18. Então 1,60 mais 18. 1,78. 1,78, 1,60. E esse aqui vai ser a metade da altura da pessoa, no caso 80, mais os 18, 98. E daí quando a gente monta, ela encaixa. Que barato. Essa amarra aqui tem que ser certa também. Ela vai ser 1,5 a altura da pessoa. Então, no caso, 2,40. Mas não é onde cruzar lá? Oi? Não é onde cruzar lá já? Não, então, quando a gente vai fazer o tripé, a gente amarra primeiro o tripé. Ah, porque ele não se sustenta antes, né? Então, se eu amarrar mais pra cima ou mais pra baixo, não vai encaixar perfeito. Não vai encaixar. Então, deu 1,5 vezes a altura, no caso, 2,40, amarra. E daí essas são as medidas. Até porque é interessante eu até comentar isso, porque o objetivo principal não é vender só ela. É claro que a gente precisa de dinheiro, então a gente está empreendendo nisso sim, está vendendo com certeza, pode pedir. Mas você vê que eu já falei toda a medida para você fazer. Dá para você fazer. Se quiser, você pode entrar em contato com a gente. que eu dou todo o detalhe. Aí, o encaixe do bambu, tem que fazer um encaixe que não dá pra ver aqui, mas a gente tem. Pode até mostrar ali. Não, mas tem no seu Instagram? Tem encaixe? No Instagram. É. Então, tipo, absolutamente tudo que precisar, a gente tá disposto a ensinar. Mas se você não tem como fazer, pode comprar também. Ô, Raul, é isso, não, eu quero dar os parabéns pra você pela confiança que você tem de ensinar, porque eu acho que é por aí, cara. É, por aí tem que ser. É por aí, eu me ensinaram de coração aberto. É. Eu tô aqui pra ensinar quem quiser a fazer, nem que eu vou aprender a fazer porque eu vou vender lá na minha cidade. Demorou, tem espaço para todo mundo. O cara, eu fico até emocionado quando eu vejo esse tipo de atitude, que eu acho que devia ser o natural, o normal, né? Normal. Mas agora eu entendi por que que eu vim aqui. Porque eu não sabia o que que eu ia encontrar. É, né? Foi bem assim, né? Eu não sabia, fiquei te perguntando onde que nós vamos pegar, né? Não, eu falei com o Chico no WhatsApp, mas eu vou estar aí a ver. Fazer o quê, né? Mas a intuição falando, vai, vai, né? E aí agora você tá me passando essa coisa, pra mim isso é fundamental, cara. É isso que a gente precisa espalhar pro mundo, cara, essa confiança. Inclusive, nesse sentido de compartilhar tudo, tudo tá no planeta é de todo mundo. Claro. Né? O chão que a gente tá pisando aqui tá no mesmo chão do outro lado. Mas o bambu é uma das únicos elementos que são compartilháveis desde que existe. Eu nunca vi ninguém ter um bambuzal e falar que não pode colher. Que não pode, é. Aqui tem um bambuzal do vizinho, tem outro bambuzal do vizinho. Infelizmente não é esse bambu que eu uso, mas quando eu precisei para fazer cerco ou alguma coisa do tipo, pega aí à vontade. Pode pegar à vontade. E assim em Minas em todo lugar que eu conheço, é assim, o bambu é um elemento, um material que ninguém quer privatizar. Mas por quê? Porque o bambu é generoso, né? Exatamente. Ele dá em abundância, então ele tá avisando isso para nós, né? E até porque daí, pros que são mais mesquinhos, tipo, tem o bambuzal lá e às vezes... Os que são mais medrosos, né? Porque se a gente corta a toceira, vai estimular a crescer mais. É melhor, então, você raleia, deixa o bambu melhor, né? É isso mesmo, cara. Da hora. Você tinha falado do negócio da reconexão com a ancestralidade, você completou esse assunto ou não? Não, eu acho que é nessa questão igual o Marcelo Rio Branco, foi buscar na onde uma atividade que ele tinha prazer, subindo em árvore. Então, imagino eu, e com certeza... Talvez um movimento inconsciente, né? Os nossos ancestrais tinham que subir em árvore para pegar fruta, tinham que subir em árvore para fugir de uma onça... Com certeza tinha alguma tribo que fazia a casa em cima da árvore. Sim. Então é algo que conecta na ancestralidade, como você entrou ali. Você viu a gente fazendo uns movimentos assim em questão de 2 minutos. Na verdade eu fui fazer fui fazer o que o meu corpo pediu, na verdade. Isso é ótimo. Não foi copiar o seu. Isso é ótimo. É. Porque assim... Claro, porque a gente sabe, né? O corpo ele instintivamente, tem a memória. Tanto a memória, por exemplo, eu, Raul, aprendi a andar de bicicleta, por exemplo, com 7 anos, quando eu tiver 20, eu nunca andei, eu vou lembrar. Agora você imagina levando gerações, tipo assim, põe 20 gerações atrás. Tá tudo conectado, então o nosso corpo ele vai saber se movimentar, né? É isso aí, cara. Nossa, muito legal. Acho que agora falta nós experimentarmos a paçoca e a pamonha. E a pamonha, hein? A pamonha tá quentinha lá da avó. A paçoca vocês só enche, só entrega aqui em Paraisópolis? Ou... Não, eu entrego em Paraisópolis, em Conceição dos Ouros, que é onde eu dou aula. É. Teve uma época que a gente vendeu em Gonçalves. Tá, mas então quem quiser vai ter que vir buscar, né? Porque... Quem quiser vai ter que vir buscar, ou se for numa região próxima aqui... Dá pra entregar, né? Dá pra gente entregar, sim. Mas eu acho muito legal, fazer pouco e assim, é o que tem. Eu acho. Não é esse negócio de industrializar, né? A gente aqui na Fortaleza, assim, uma das dificuldades, assim, que a gente não entrou nesse assunto das hortaliças. Mas Você tinha intenção de vender? Não, nossa intenção ainda está de pé, assim, mas só que o mais difícil, além de produzir ser difícil sem veneno, formiga, não sei o que, e a temperatura, o clima, agora, tipo, por exemplo, choveu esses dias aí, para quem é da região, sabe o quanto que choveu e estragou muita verdura, enfim, o que for. E daqui a pouco vai entrar uma seca bruta. É, e daqui aqui a seca é forte, né? Daqui a pouco já vem geada. Então tem essas intempéries que atrapalham na produção, tem essa questão de não usar o veneno que dá uma prejudicada. E para deixar um pouco mais difícil, vender na cidade é o nosso objetivo. O pessoal não tem a cultura, né? É o nosso objetivo, tipo assim, a gente não quer vender para São Paulo, a gente quer vender para quem tá aqui. Mas é o certo, tem que vender para perto, então, é isso aí. Mas só que acaba que dificulta um pouco também, porque o povo em Paraíso aí... assim, não é difícil falar. Mas vocês estão pertinho de Gonçalves e São Bento, que lá o povo valoriza. Exato. Lá tem valor. Uhum, exatamente. E não é para quem é de Paraíso, não tô falando mal de ninguém. Não, é. Mas porque... vocês sabem que a nossa cidade, a galera, tipo assim, vai comprar uma fase de R$2, quer pagar um. É. E por aí nesse raciocínio dá uma dificultada. Mas como a gente tem força, a gente sempre continua. Então, aqui não tem CSA perto? Não tem. Porque assim, perto. De repente, algum CSA de Gonçalves ou de São Bento vem buscar para... Mas aqui tem um amigo de São Bento, que é o Guilherme, que ele falou que eles estão juntando para... Juntam uma cooperativa e você, eles vêm pegar de vocês aqui. Exato. Vocês pagam o transporte para eles, né? É. Pode ser. É uma alternativa. Legal. Mas é o nosso objetivo, como é fazer algo bem local, que é uma coisa que a gente prega bastante, que é a localidade. Apesar da dificuldade, a gente ainda consegue comercializar a paçoca. Quando tinha verdura, a gente ainda conseguia. Agora a pirâmide. O feijão, né? É, o feijão que a gente plantou, a gente pode descer lá. Ah, vamos mostrar o feijão depois. Vamos lá. A gente come uma pamonha aí e vai caminhar. Abastece o tanque e vai ver o feijão. Beleza, cara, muito legal, valeu, viu? Valeu, que agradeço. Gostei demais, foi melhor do que eu podia imaginar, viu? E depois a gente pode fazer um vidinho aí, mas... é que eu fui falando e fazendo os movimentos, mas... enfim, também tem lá no Instagram pra galera ver. Vai no seu Instagram ver, né, também, porque você já mostrou bem... já deu. É. Já deu, muito legal. E foi engraçado, porque você fez uma coisa, um estilo, a Giovana fez outro e eu fiz outro. Foi muito legal. Isso que é legal, né? E sempre bom... É, eu não pensei. Como você disse, o corpo pediu e a gente parece que direciona você para a possibilidade que está ali disponível, né? Como eu falei, você fala, ah, mas na criança não tem que colocar um tapete. Você viu? Você foi ali, não, realmente. Você sempre tem onde pegar, onde pôr o pé. É, tem duas mãos e duas pernas que enrosca, né? Sempre tem. Que legal. Na escola eu nunca vi nenhuma criança cair. Que bom. A não ser quando ela se joga de propósito, mas... Sim, mas daí já é outro caso, né? Legal. Vamos lá experimentar? Vamos lá. Dona Maria, o que é isso aí? Sorvete? Celular. Ai, celular. É, gelo. Gelo? Mas a senhora gosta de comer gelo? Eu gosto. Sem sabor mesmo? Sem nada? Não. Sem sabor? Tem nada, é só... Não tem nada, é só o gelinho. Mas no inverno não, né? Só agora que tá quente. Só agora que tá quente. Isso. No frio não. Não. Então tá bom, eu quero ver a senhora comendo. Eu vi a senhora batendo aí, falei, será que é açúcar que ela tá batendo? Ou ela come gelo mesmo? Gostoso, né, Ló? A senhora é muito diferente, Dona Maria. É, eu nunca vi ninguém parecido com a senhora. Olha. Nunca. Vamos comer a pamonha e o... Então vamos. Vamos lá. E a paçoca? Vocês não vão lá ver o peixe, é? O peixe? Se a senhora quiser muito, a gente vai. Você não vai, não? Vamos. Vamos. Ah, eu já fui, agora não vou, não. Ela quer que veja o peixe? Ela gosta de peixe. Você tem o quê? Tilápia lá? Tilápia, umas carpas. Você dá ração pra comer? Vamos lá ver então. O que ela tá vendo? A pamonha. Ah, isso aí é pamonha? Quer ver, né? A pamonha faz da cidade. Ah, mas então a senhora trouxe no isopor. Tá quentinha então ainda? Tá quentinha. Nossa senhora. Bolo. Nossa. Vamos ver se tá bonito. Ela faz bolo também? Opa. Mas que... olha que bolo. É com milho verde. É isso aqui é a pamonha, só que... é pamonha em forma de bolo. É. Eu gosto desse aí também. E aí que tem ó, doce. Ah, quantas tem? Sal. Isso aí é... com goiabada tem também. Você que vai vender? Não, essa aqui é pra nós comer hoje, hein? Pera aí, bicho. Olha a quantidade aí. Quem que aguenta comer isso aí? Deixa eu levar já, né? Nem se eu ficar o dia inteiro na pirâmide eu não consigo, não. Aí, ó. É salgada? Essa é doce. É doce? Eu quero uma salgada. Salgada? Tem salgada, Dona Maria? Eu quero. Porque eu sou abelha, minha vida já é muito doce, eu quero salgada. Aqui, ó, essa aqui, ó. E essa aí é boa. Não, não é não. É sim, ó, é o cinza. É o cinza. É? Tem uma com goiabada e queijo e goiabada. Se não for, nós come doce, mas eu prefiro... Não, mas essa é sal. É sal mesmo. Essa é doce. E quem que faz isso? É seu... Ela com meu pai. Seu pai e ela? É. Uhum. Essa é de sal. Gente, eu pensei que ela tinha trazido uma pamonha para experimentar. Trazido o quê? Uma pamonha. Ah, mas é que eu esqueci que eu estou em Minas Gerais. É. Não, essas aqui é tudo de doce. Eu quero... A de sal tá aqui, ó. Ai, ninguém gostava. Pessoa que ninguém gostava de sal, né? A maioria das pessoas gosta de doce. Gosta de doce, eu tenho certeza, né? Eu sei disso. Deu um braço e vira o bolo. Será que vai virar bem? Tem que ser num prato raso, cara, senão vai quebrar esse bolo, eu acho. Vai, né? Não tem, mas aí... Já tá tirado. Ela é apressadinha. Ah, ela é apressadinha, né? Uou, que lindão. Merece até virar aí, né? Bolo de milho e paçoca. Paçoca. Tudo de hoje, né? Tudo de hoje. Isso que é bom, comer comida fresca. Agora, esse milho aí vocês compram onde, Raul? Quando é época de milho... Compra os produtores aí em volta. A gente compra em volta e a gente planta também. Ah, vocês plantam também? Planta bastante. Eu vi, tem um tratorito aí, né? Tem. É. Não, a gente planta bem. Esse ano, que foi agora que a gente estava terminando os preparativos da casa, o tempo estava só em casa, em construção. Esse ano a gente praticamente não plantou. Mexeu com isso. Tem só um pouquinho de milho lá. Mas a gente planta bastante, daí a gente usa o milho nosso para produzir a pamonha. Quando não tem, a gente... compra da região, e quando não é época, como precisa da grana, daí compra do Ceasa. Uhum. A gente não vai mentir e falar que só usa que do só bom, do seu, né? Porque não dá conta. Produz o ano inteiro. Agora esses outros milho acabam produzindo, mas a gente sempre busca, sempre da melhor, regional, né? É. Escuta, você bota o que na terra para plantar o seu milho? Calcário e esterco de vaca. Você não botou fosfato, nada na terra? Nunca? Não. Nunca. Ela tá respondendo bem. Tá respondendo bem, mas é um fator que a gente ainda peca ainda. A questão da análise de solo a gente fez uma vez. É, então nunca mais. Vai meio no... Não, entendi, no sentimento. É, mas até hoje tudo muito bem. Legal. Todas as lavouras, hortaliça, esterco a gente usa muito, né? O esterco tem à vontade aí, né? Tem à vontade, daí a gente faz uma composteira do esterco também. Isso. Legal. Basicamente. Vamos ao... Eu vou pegar um banquinho para nós sentar. Que tá aqui fora, não tá? É. Vou pegar um banco. Tem mais cadeira aí? Aonde? Aqui. Ah, tem mais aí. Mas acho que precisa de 4, né? Ah, tinha. Ah, já tinha. Então eu vou deixar o banco aqui. Pode colocar pro seu pedaço? Eu vou... Ou como metade de uma pamonha e paçoca, eu não vou conseguir comer esse bolo. É, então não dá. Dá à vontade pra você aqui. Não tem, eu não tenho condição de comer. A pamonha é sua, que você gosta de sal. Ô, Giovana, você abre pra mim, por favor. É, porque... Ou senão alguém filma eu. Sei lá. Você que sabe. Então você filma eu. Ah, olha aí. Não, mas só eu que vou sentar na mesa. Não, vou sentar também. Senta aí, Dona Maria. Olha aí. Senta aí. Senta aí, mano. Não tô querendo sentar, não. Ela é muito ativa, né, gente? Gente, a pamonha, vocês podem imaginar, ela tá quentinha. Tá cheirando aquele cheiro de pamonha gostosa mesmo. A matou não é de goiabada, né? Não, só de doce, com queijo. Boa! Nossa, que chora! Agradecendo. Dona Maria, parabéns! A sua pamonha é maravilhosa. Obrigada. Muito gostosa. E ela é salgada, mas ela não é muito salgada. E tem um queijinho dentro dela. Nossa, eu falei que ia comer metade, né? Mas acho que não dá não, né? Eu acho que eu vou comer inteira. Agora eu vou fazer uma coisa que eu não sei que se vai combinar. Eu gosto de mistura, né? Então eu vou fazer assim, ó. Você já fez isso? Não. Não. Eu não sou tão fã de pamonha, não. Eu como, mas não sou fã, não. Cara, é muito diferente sua paçoca. É? Muito. Boa? É boa, sim. Mas ela é... Não tem nada a ver com as paçocas que eu conheço. Tem que experimentar ela com café, hein? Cara, não sei. Ela é muito interessante. Não, não vou tomar café agora, senão eu não durmo. Ó, combinou isso aqui, viu? Combinou? Combinou. Aí, ó. Tá bom, meu? Ó. O lugar que você mora é longe daqui? É longe. Dá quase 2 horas de viagem. Hora e meia de viagem. São Francisco Xavier. É. Perto de Monteiro Lobato. Eu vou mostrar a minha casa pra você. Ah, você mora lá perto de Monteiro Lobato? Isso, é. Olha. Então, gente, então é o seguinte. Eu vou agradecer a todo mundo que me recebeu aqui. Agradeço você ter me convidado. O Bruno que me deu o telefone. Né? Conexão. E eu tenho certeza que essa boa energia que eu senti aqui vai passar pra quem assistir também. Maravilha, a gente agradece demais. E o que vocês me deram também. A gente também agradece. Obrigado, gente. Obrigado demais. Depois nós vamos ver o peixe lá, tá bom? Vai ver o peixe. Ah, olha esse belezinho. E nada de costa. Nada de costa. Eles vão competir na Olimpíada, né? Deve ser. Que legal. Vai, come aí que eu vou filmar você comendo. Quer ver? Eu vou comer do jeito que eu gosto. Ah, esse é o seu jeito, né? Tipo assim, eu passo a paçoquinha aí. Agora, uma coisa eu sabia, que a Dona Maria tinha que estar nesse vídeo. Lembra que eu falei pra você, né? Tinha que estar. Eu também sabia, só que por ser Semana Santa, eu tinha comentado que às vezes ela não gosta de vir na roça. É. Mas aceitou vir hoje aí. Será que a gente consegue saber o motivo por que ela não gosta de vir na roça na Semana Santa? Não, ela por questão, assim... Ah, não pode fazer muita coisa diferente, né? Daí eu gosto de comer assim, ó. Fica bem uma massinha mesmo. Você jogou o café já? Aham. Ah, já jogou. Fica tipo a massa. Ah, é uma massa. Eu pensei que você ia ficar um líquido. Não, é uma massinha mesmo. Tá. Ah, então peraí. Então eu posso colocar, pode, eu nem, pegar o meu garfo aí? Eu quero ver que gosto tem isso aqui. Nossa, bicho. Isso aqui parece um doce chique. É? Aí, imagina, gostoso, saudável, pra praticar atividade física, trabalhar, o que for, por energia, né? Eu vou te dar de presente, então, que eu tenho aí, uma pasta de amendoim com café. Ó! Aí, eu vou buscar agora. Peraí. Cara, eu não comi essa, olha aqui, ó. Isso aqui foi minha amiga Tereza, lá de Gonçalves. Ela é esposa do Felício, lá da Casa dos Cogumelos, ela produz isso. Parece que uma pastinha de amendoim, que é uma besteira. Mas quando eu comi, eu falei assim, nossa, esse negócio é bom demais. Aí eu já comprei logo uns 20. Agora eu quero que você experimente, para nós sentir o gosto desse negócio. Porque o que você fez é mais ou menos o que ela... Vende nesse potinho aí, cara. Legal. Vamos ver. Olha lá. Abriu o facinho? Legal. É um creminho mesmo. É um creminho, Claro que ela não faz no pilão, né? Vamos ver na colher. Experimenta aí pra ver que gosto tem, porque eu mesmo não... Tem cheiro de café? Cheiro de café. Fica a falar, o cheiro de café prevalece. Eu não abri nenhum desse ainda. Não? Eu comi dos outros só. Ela faz com coco. Olha lá, vou mostrar aqui. Pasta de amendoim. Tereza. É chique vizinha isso. É de Gonçalves, né? É, mas ela vem de São Paulo, isso aí. É, isso que é o ruim aqui da nossa região. Muitas vezes a galera não... É, mas se você processar ele, né? Bom. É gostoso? Nossa, muito bom. Você já comeu esse que o Raul faz? Não? Já. Já? Eu gosto também. É diferente desse aí? É parecido. É parecido, né? Uhum. É? É, fica pegajoso assim na boca. Aham, é porque ele é bem moído, né, o amendoim. Nossa, é gostoso. E aí, você? Os dois são bons. Bom demais. E é, mas é diferente do seu, porque não tem a crocância, né? É diferente. Mas o gosto do café também. Parabéns, hein, Tereza? Ah, eu vou jogar aqui também que eu vou experimentar eu agora. Nossa, você não experimentou ainda? Nossa, o dela tem gosto de café mesmo, parece o grão do café, não é? Parece café. Ah, agora eu vou falar pra você, eu acho que eu sou mais rústico. Eu gosto de mastigar, velho. É, também gosto de mastigar. E se misturar os dois? Vou misturar. Eu sou de misturar. Aí, dona Tereza, tá gostando de comer a pamonha? A senhora faz e come também, né? Joga fora. Porque tem gente que faz, mas não come, né? A senhora pode comer, né? Ah, eu como. Ah, legal que você topa tudo que eu falo. Isso, tá bom, só um pouquinho. Deixa essa colher pousar. Joga em cima da pamonha também. Eu acho que isso combina em cima do bolo. É verdade, é verdade. Gente, nós é doido. E aí? Ótimo. Ficou bom também. Bom também. São coisas gostosas diferentes, né? Muito delícia. Beleza. Tô gente, vamos acabar o vídeo antes que a gente invente mais loucura. É isso aí. Minas Gerais é vida. Minas Gerais é isso aqui. Receber as visitas na cozinha com muita comida, né? Você combinou? Combinou? Olha só, gente. Cremosinho. Ficou cremosinho e o... Deixa eu pegar um pouquinho também. É tudo bom. É, delícia. Cada um diferente do outro. Gente, mais uma vez, obrigado. Vou desligar essa câmera aqui. Obrigado. Até os peixes, senão vamos até o peixe. Não, tem o peixe ainda, tem que mostrar o peixe da avó. Feijão. O feijão, é isso aí. Vamos capinar. Não, isso aí a senhora tá disfarçando. Isso aí não é verdade. Capina aí de verdade, pra eu ver que a senhora capina, né? Aqui, ó. Aqui. Ela sabe mesmo. Anos e anos, né? 11 anos? Não, anos e anos, muitos anos. Anos e anos já perdido no tempo. Ah, já perdi. Já perdeu no tempo, já. Até não sabe quanto tempo é. É isso que eu falei pra senhora. Se, até de olho fechado, a senhora capina. Sabe que tem uma pessoa que capinava na lua cheia? Para não perder tempo e trabalhar na fresca. Já ouviu falar isso? Já. Muita gente fazia isso, né? Isso. Saía logo muito cedo, antes do sol clarear, para trabalhar na fresca. Mas eu tirava, um dia eu tirei 3 tarefas. 3 tarefas? Foi um homem lá assim que... De tardezinha assim, sabe, mediu tarefa lá, por outro dia, tá? Ah, eu fiquei lá, capinei tudo. Tudo no dia? Que eles usavam, tipo, o serviço de um dia era uma tarefa, né? Nossa, ela tirou o de 3. Mas... Ela com meu avô, eles capinaram. Ah, tudo. De 2, né? Não, esse dia que ela falou, ela fez 3 tarefas, que era pra ser um dia, ela fez em um dia. Em um dia? Que era pra ser em 3. Nossa! E o que ela fazia sempre, quando ela trabalhava com meu avô, daí meu avô tinha a tarefa dela e ela tinha a dele. Ela terminava dela e ajudava do meu avô. Como que a senhora fazia isso, dona Maria? Não sei, sabe? É. Eu sei que eu ia... Ia e fazia. Canseira. Não sentia canseira, nada? Não. Quanto que é uma tarefa? O povo fala tarefa. É... Braço, você sabe, né? Metro. Metro. Quantos metros? É 1,5 metro, né? Uma braça é 1,5 metro? É. Daí você media 12. 12 braças? 12 braças. Dava... E tirava. E dava uma tarefa? Dava uma tarefa. Uau! Mas também o capinzinho que a senhora tirou 3 no dia devia ser muito sem vergonha, não era? Ah, era nada. Era mata, sim. Era mata? Era. Mas não era gonchuma? Não. Ah, gonchuma é mais difícil, né? É, então. Era matinho de... E vai de rio. Ah, vai de rio. Tava sortinho, assim. É. Então tava bom. Dona Maria... Vem um dia, né, e vamos lá na Ponte Neneco pra você ver. Tá, onde que a senhora capinava, né? Vamos sim. Eu conheço lá, ó, turma lá. Então. Eu conheço, já filmei lá, gente, lá. Então, aí... Tio Zé, eu chamo ele, não sei o nome da... como que ele é. Zé. Tio Zé, que foi, ele apareceu no vídeo de Jardim Chica. O do carro do boi? Do carro de... É, ele mostrou a junta de boi dele. O do carro do boi, vó, onde a gente pegou peixe lá. É, tem muito peixe nosso que a gente pegou lá. Nossa, é. Não, mas então, mas é o amigo dele que me levou lá. Tá. É esse Zé. Ele é Zé, não é? É Zé, é isso mesmo. É. Ah, é Zé? É Zé. E a mulher dele chama Giovana. Não sei, ela tava com a perna ruim esses tempos. Ah, então é ela. É né? Ela mesmo, tava com a perna ruim, né? É, ela mesmo. Perna ruim mesmo. É isso aí. Nós vamos muito lá buscar laranja lá... e fazer doce, sabe? É, lá tem. Lá tem. A senhora faz doce ainda? Faço. Faz? Eu adoro doce de laranja, muito gostoso. É, é gostoso mesmo. Mas quando deixa o amargo. Quando tira o amargo, não tem graça. Não é? Tem que deixar o amarguinho, né? É, então. Que aí que é o bom, que é a saúde. Isso. Isso aí. Pão cravinho, né? Pão cravinho. Então vambora, que senão... Vambora, que a mulher tá apressada. Já trabalhou muito hoje, né, Dona Maria? Olha lá. A senhora toma chá de picão? Eu não. Eu pensei que a senhora tava tirando pra pegar o chá. É bom o chá de picão? É, o que mais tomo todo dia. É, ela toma? Aham, eu tomo. A senhora toma chá de picão? Eu tomo. Toma. Pra quê? É bom pro estômago. É bom pro estômago, né? O picão é bom pra tudo, sabia? Isso, então. Faz bem pra tudo. Vai ver que é por isso que a senhora tá conservada assim. Então. Esse gado é do vizinho, ô Raul? Não. É de quem? Ah, o gato? É. Ah, o gato é do vizinho. Ah, o gato, você entendeu, né? Então é isso aí. Guapuruvuzão, tamanho que tá, os dois. É. Essa árvore cresce rápido. Guapuruvu cresce num instantinho, né? Muito rápido. Banana tem de sobra também pra colher. É. Ô, Dona Maria. Oi. Quanto que a senhora vai cobrar pamonha minha? Vai cobrar o que agora? Ué, mas a senhora fez, tem o seu trabalho. Não, eu trouxe pra nós. Então não vou poder pagar? Não. Então eu vou devolver pra senhora com isso aqui de presente. Pode ser? Que beleza. A senhora aceita, né? Amém. Amém, amém. Isso aí veio lá de Baipendi. Ah, é lá que você foi lá de Baipendi. Aquele que eu filmei, é. Legal. Do cogumelo lá? Não, esse não é do cogumelo não. Lá eu filmei outras coisas lá. Isso quando você vai botar o que aí? Eu acho que eu vou colocar uma... De enfeite, né? No canto... Mulher gosta de enfeite. Homem já é mais... Homem já é mais utilitário, a mulher é enfeite. Legal, que bom. Agora é o meu, né? É o seu. O que a senhora vai fazer com isso, Dona Maria? O que eu vou fazer? Isso. Eu vou guardar ele com carinho. Com carinho? Mas dá para botar peixe aí dentro. É, a senhora vai na beira do açude? Não, é judiação. Judiação, né? Legal. Então tá bom. Vamos lá ver os peixes agora, depois nós vai. Vamos lá ver os peixes. Vai nós embora, coitada.